botar aqui os requerimentos. Convido a tomar assento à mesa dos trabalhos. Onde você botou O coronel Webster Vadim Passos Ferreira de Souza, comandante do Comando do Policiamento da Capital, a primeira região da Polícia Militar. Convidamos também a doutora Cristiane Ferreira Lopes, delegada coordenadora do primeiro departamento de Polícia Civil. Representando o Dr. Wagner Silva Sales, chefe do primeiro departamento, de polícia, primeiro departamento de Polícia Civil da Primeira Região Integrada de Segurança Pública, a Presidência registra e agradece a presença das seguintes autoridades: Hugo Silva, coordenador geral, superintendente de investigações de Polícia Judiciária, também neste ato representando o Dr. Wagner de Souza chefe da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. Eu vou pedir a compreensão, doutor, é, para que a gente não consiga é, manter aqui o distanciamento, provavelmente a gente está aguardando a chegada de um parlamentar, então nós não vamos compor a mesa, mas se sinta como extensão da mesa. Ok? Registramos e agradecemos os nossos convidados, do senhor Wellington Tadeu Rodrigues, analista de segurança da Telefônica Brasil S.A., Obrigado. Tiago Gomes Martim, coordenador de segurança da Telefônica. André Marques Pacheco, gerente nacional de segurança da Oi. Muito obrigado, senhor. Sandro Heleno dos, dos Anjos Correia, especialista de segurança de Minas Gerais, Espírito Santo Oi. Muito obrigado. Maurício Fernandes, gerente administrativo e de segurança da Claro. Muito obrigado, Maurício. Ricardo Luiz Fontes Alves, gerente de Relações Institucionais da TIM Brasil. Está online? Ok, está online. Alexandre Luiz Pires Chagas. Obrigado, senhor, pela presença. Registramos e agradecemos a presença também do Tenente-Coronel PM Marconi do Rosário Pereira, chefe do Estado-Maior da 1 Região da Polícia Militar. Tenente-Coronel Micael Henrique Silva, comandando o 1 Batalhão. Cadê o Micael? Tenente-Coronel André Domiciano de Oliveira, comandando o 5 Batalhão. Tenente-Coronel Bruno de Assunção Coelho, comandando o 13º Batalhão. Tenente-Coronel Fábio Oliveira de Almeida, comandando o 22º Batalhão. Tenente-Coronel P.M. Renato Pinheiro Batista, comandante do 41º Batalhão. Tenente Coronel PM Renato Salgado Sintra Gil, comandando 49, BPM. Tenente Coronel Alisson de Lima, comandante do Batalhão do Polícia de Trânsito. Tenente Coronel PM Vanderlan Hudson Rolim, chefe do Centro de Apoio Administrativo. Tenente Coronel Cleide Barcelo dos Reis Rodrigues, comandando a primeira Companhia Independente de Prevenção à Violência Doméstica. Obrigado, senhora, pela presença. Também rechamo a presença do Major PM Alex Antônio Silva prosdócime subcomandando do 16º Batalhão, do Capitão Estevam Tadeu Soares de Oliveira, chefe da Sessão de Planejamento e Operações da 1 Região, do Major PM Leonardo dos Santos Silva, comandante do 34º Batalhão, Presença do senhor Ricardo Mascarenha Lopes Cansado, gerente de Relações Institucionais da Vivo Minas. Muito obrigado, senhor Ricardo. Já esteve aqui conosco em outras ocasiões. Bom, acredito que eu tenha lembrado o nome de todos, né? Deixa eu ver aqui. Marcela Esther Silva Pimenta. Você? Mauro Júlio Lopes Francisco. Bom, agora sim, complementamos a todos. Temos aí o. Chegou? Já. Deputado João Leite, considerando que nós estamos na terceira fase da hora do dia, temos aqui um requerimento muito importante, deputado João Leite, que é fruto do último debate sobre o sucateamento da Polícia técnico Científica em Minas Gerais e é uma proposta da Comissão de Segurança Pública. E aqui também eu solicito a deputada Celis Laviola, registramos e agradecemos, ela que participou ativamente do debate sobre a questão da polícia técnico-científica. Nós estamos em permanente diálogo com o presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, o deputado Elitar que também endossou a nossa iniciativa da Comissão de Segurança Pública. Portanto, o requerimento assinado pelos deputados Sargento Rodrigues, João Leite, Gustavo Santana e Celis Laviola, com o seguinte teor, os deputados, que, os deputados e a deputada que subscrevem, requerem a vossa excelência dos termos regimentais, seja apresentado ao projeto de lei de 2.202 de 2020, que estima as receitas e fixa as despesas do orçamento fiscal do Estado de Minas Gerais e do orçamento... De investimento das empresas controladas pelo Estado para o exercício 2021. Emenda à ação 4025, gestão das unidades policiais, do programa 005. Investigação para custear despesas de construção e reforma de unidades, bem como aquisição de frota e equipamentos destinados à polícia técnico científico. Em votação, o requerimento. Cada um. Ele está aí? Inclusive. Também com a presença do ilustre colega deputado Léo Portela, que também assina é, todos os membros da comissão, e a deputada Celisa Viola, mais o deputado Gustavo Santana. Uma importante emenda, fruto de desdobramento do debate aqui realizado em audiência pública. Como vota, e aqui registra a presença, agradeço a presença, o ilustre deputado Léo Portela. Eu voto sim, senhor presidente. Agradecemos a Vossa Excelência pela participação e votação importante dessa matéria. Como vota o deputado João Leite? deputado João Leite vota sim, senhor presidente. Este presidente também vota sim. Portanto, está aprovado o requerimento. Tem mais algum aí? Não, né? Ok. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende essa audiência pública. Essa audiência pública tem a finalidade de debater o problema de furtos de cabos de transmissão de sinal telefônico e internet, que afeta significativamente os serviços públicos de saúde e segurança e compromete o trabalho dos assinantes residenciais, que em sua maioria estão trabalhando remotamente. Deputado João Leite, isso não nos impede aqui de acrescentar, deputado João Leite, aqui alertando a nossa chefe do primeiro departamento é, e o coronel Webster, sobre... tudo bem. Registramos e agradecemos a presença da ilustre deputada Laura Serrano, a quem convidamos a tomar assento à mesa dos trabalhos. É, não aqui, não impede de também fazer a discussão dos furtos também de deputado João Leite, de fios de energia elétrica, que também ocorre também com essa mesma intensidade, e certamente as polícias deparam com isso o tempo todo, o deputado João Leite. Então, é, a presidência é, esclarece que, tendo em vista a legislação em vigor, e especialmente a emenda constitucional federal 107 de 2020, recomenda aos convidados e participantes de reuniões e eventos de qualquer natureza promovidos por esta casa que evitem seus pronunciamentos a abordar de temas eleitorais ou que caracterizem pedido de votos. Esta reunião poderá ser acessada no portal da RMG e os requerimentos dela oriundos e seus desdobramentos poderão ser consultados na aba Desdobramentos, selecionando-se a comissão, o dia e a hora do evento. Feito o registro das, dos convidados e autoridades presentes, passo a palavra ao ilustre deputado João Leite para suas considerações, considerando também autor do requerimento. Vossa Excelência tem a palavra, deputado João Leite. Muito obrigado, presidente. Queria parabenizá-lo né, pela força desta comissão, especialmente pela representação aqui da nossa Polícia Civil, superintendente, a representação do doutor Wagner e também a presença da nossa Polícia Militar, fortemente aqui, é uma honra para essa comissão receber todos os comandantes né, da nossa região aqui de Belo Horizonte. E também temos aqui a deputada Laura Serrano conosco também, que bom. E rapidamente, para que possamos ouvir aí a representação das empresas, não é? É, eu recebi recentemente, por parte de uma das empresas, o Tiago, que está ligado à, à questão da segurança, e é, imediatamente reportei ao presidente, deputado Sargento Rodrigues, uma preocupação, nós consideramos muito grave isso que está acontecendo, e nós temos que ter uma reação, porque para além de, de roubos, né, ou furtos, comuns de que hoje infelizmente está acontecendo no estado de toda espécie né? na zona rural de transformadores e mas mais grave ainda porque estão sendo roubados furtados componentes destes dessas centrais de rádio que são fundamentais para a modernidade que nós estamos vivendo e dando às nossas polícias mais agilidade. Então, a comissão e o presidente tomou essa decisão dessa audiência e com esse apoio fortíssimo, não é, das nossas polícias queremos agradecer e a comissão de segurança pública, não é, representando a população de Minas Gerais muito preocupada com essa situação. É? Temos informações, infelizmente de utilização desses rádios para é, uma pirata, verdadeira pirataria em relação à rádio, em relação a, a celulares, com um prejuízo imenso para a nossa população. Porque imagine, cai é, toda a internet de hospitais, de delegacias, de batalhões. É, o presidente da Comissão fez muito bem, não é? isso é uma questão de segurança. Para o nosso Estado, e estão aqui os melhores. Né? O nosso superintendente da polícia está aqui, a representação do chefe do chefe da polícia, estão aqui os nossos comandantes. É, muito obrigado pela presença de todas. As empresas estão aqui para trazer informações importantes também, para que as nossas polícias possam ter uma, uma ação conjugada para enfrentar. Essa situação é da maior gravidade, né? Até a Assembleia Legislativa fica em risco, né? porque vai dar um apagão na Assembleia Legislativa. Então, parabéns, Presidente Deputado Sargento Rodrigues, é da maior gravidade, e a sua resposta foi imediata a esse problema tão sério. E vemos aqui pela presença da Polícia Militar e da Polícia Civil não é? o, o reconhecimento desse risco e também a responsabilidade né, do Estado é, de estar presente aqui muito obrigado presidente agradecemos ao deputado João Leite deputado João Leite indago a deputada Laura Serrano se deseja fazer alguma consideração Vossa tem a palavra obrigada presidente é, gostaria de parabenizar o presidente dessa comissão por essa audiência pública, que, como já foi mencionado aqui, é de suma importância, tem impactos diretos na questão da segurança, tem impactos diretos na questão também relacionada aos consumidores desses serviços. Quero parabenizar também o, o deputado João Leite, que também assinou o requerimento. E hoje aqui a gente está tá tratando mais especificamente da questão do, dos furtos de cabos de transmissão para sinal é, telefônico e internet. Mas eu gostaria até de incluir um outro ponto que eu considero importante, que é a questão dos furtos é, dos cabeamentos de cobre, muitas vezes relacionados à, à, à distribuição de energia elétrica, e que, inclusive, é um problema extremamente recorrente no hipercentro de Belo Horizonte. É, eu venho aqui hoje, inclusive, para poder é, destacar. Essa preocupação grande que tem atrapalhado, inclusive, o setor produtivo do hipercentro da capital. Muitas vezes os comerciantes chegam para poder abrir só as lojas, não tem luz, o cabeamento foi todo roubado, toda essa parte de fios de cobre. É, então, assim, adicionalmente ao ponto específico dessa audiência pública, eu acho importante trazer também eh, essa outra questão que está relacionada eh, com a segurança e, e queria destacar esse outro ponto. Então, aproveitando aqui para poder mencionar também o, o presidente da Associação dos Comerciantes do Hipercentro, Hipercentro Flávio Frois, a diretora Jaqueline Baixa eh, e todos os comerciantes hoje da capital que têm sofrido com essa questão, que, como eu disse mais uma vez, é uma questão recorrente, a gente entende a complexidade de solucionar esses problemas, mas, ao mesmo tempo, é importante que a gente construa essa solução é, de forma mais sólida, para que não venhamos a ter tantos, tantos problemas no que tange essa questão aí, que, como eu disse... Tem atrapalhado o setor produtivo é, e que a gente entende que não é uma questão só de segurança, apesar de ser, sem dúvida, uma questão importantíssima de segurança pública, mas está relacionada também é, com a prestadora, é, com os atrasos que, que a gente, às vezes, verifica quando ocorre a solicitação para resolver o problema logo depois do roubo e, e há uma demora significativa. Então, todos esses pontos. Eu só queria, senhor presidente, incluir, então, essa, esse outro ponto importante. É, entendo que ele é complementar a audiência que está sendo proposta hoje. Mais uma vez, eu parabenizo pela iniciativa e agradeço a presença de todos. Acho fundamental que a gente tenha é, esse debate, essa discussão conjunta, para a gente poder chegar nas soluções. Né? Acho que mais importante do que, do que simplesmente debater é a gente construir essas soluções para poder resolver os problemas. Muito obrigada. Agradecemos a deputada Laura Serrano. No momento que Vossa Excelência adentrava ao plenário, eu estava exatamente é, falando que não nos impedia de fazer o debate e incluir também essa questão é, dos fios né, de energia elétrica. E Vossa Excelência trouxe aqui um ponto de convergência com esse presidente. Eu quero registrar aqui a iniciativa a partir do deputado João Leite e nós endossamos o requerimento é, outros colegas deputados também endossaram e a iniciativa ela veio em bom momento o deputado João Leite estava atento é, e a presença aqui de todos os comandantes dos batalhões da Polícia Militar é, aqui da capital é uma demonstração de preocupação que a Polícia Militar tem com o tema e a complexidade também aqui a presença né, da nossa Coordenadora da, do primeiro departamento da Polícia Civil, a doutora Cristiane, e também do doutor Hugo Silva, que é o superintendente de investigações, né, o coordenador geral de Polícia Judiciária, também representando o doutor Wagner. O tema é um tema complexo, é, à medida que as consequências, deputado João Leite, do furto é, normalmente ocorre muito mais na modalidade de furto, né, raramente. É um tipo de, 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 de crime que é praticado com emprego do, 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 do tipo penal roubo, é, mas esse furto ele é às vezes é tratado pelas autoridades é, judiciárias, porque em se tratando da ação da polícia é tratada com o devido rigor, mas não é tratado muitas vezes pelo Ministério Público pelo Poder Judiciário. Como crimes que têm é, uma gravidade enorme. O deputado João Leite lembrou muito bem: nesse período que nós estamos vivendo, essa, essa nova situação que está colocada, que é a questão da pandemia, o trabalho remoto tem sido uma demanda permanente das pessoas que estão em casa trabalhando o chamado home office, né? É bom deixar claro gente, Home Office não cabe para a polícia não. Home Office não, não existe para a polícia né é, Pelo menos é o que a gente vê na prática no dia a dia. mas as outras atividades, o chamado Home Office, fica é, muito prejudicado, muito porque a pessoa não consegue entregar um trabalho se o determinado fio dá, que traz ali o sinal da internet ele foi levado, ele foi furtado. Da mesma forma, o fio da TV a cabo e o da energia elétrica, o cabeamento da energia elétrica. Então tudo isso traz prejuízos enormes, não só para as pessoas que estão trabalhando, é, as videoconferências como é que passam a ser feitas sem a transmissão do sinal de internet e isso tem facilitado a vida de muita gente. Às vezes eu tenho que Igual as empresas que estão aqui representando. Um cidadão está lá no Espírito Santo e o outro está aqui em Minas Gerais, o outro em São Paulo, Rio de Janeiro, quer fazer uma videoconferência. Se o sinal de internet na localidade dele não tem, como é que ele faz essa videoconferência? Então, os prejuízos, deputado João Leite, são enormes de todas as formas. E quando a gente vai para dentro de uma unidade hospitalar, por exemplo, é, a gravidade é maior ainda. A lembrança que feita pela deputada Laura Serrano tem em contra eco aqui na comissão. Certamente os comerciantes de Belo Horizonte já foram, eu diria, drasticamente prejudicados, inclusive pela administração pública municipal, é, com a condução da política municipal, e imagine ter que enfrentar também esses problemas de furto. Então nós temos aqui consequências gravíssimas. É, desse furto. Por outro lado, nós temos aqui falas que nós teremos aqui das polícias, que trarão aqui para nós é, detalhes de como está sendo feito esse trabalho: quem está sendo envolvido, quem, é, que tipo de, de perfil de, de, de criminoso está envolvido, as ações estão sendo tomadas. E o que, que nós podemos fazer para ajudar, o que, que a Assembleia pode fazer. Por isso que o debate é muito importante, quando a gente ouve as empresas, quando a gente ouve a comissão, quando a gente ouve os nossos é, é, representantes da segurança pública. Eu disse ao deputado João Leite, quando ele me ligou, falou: deputado João Leite, o que nos deixa mais indignado é que nós deveríamos ter uma pena em dobro. Para os receptadores. Porque se o cidadão não tem a quem vender o arame de cobre, o aparelho que foi furtado ali da transmissão de uma telefonia, ou de qualquer forma, qualquer desses equipamentos, é, se o receptador tivesse uma pena dobrada, uma pena alta, com certeza inibiria muito a prática dessa modalidade criminosa. Porque o cidadão ia falar assim: eu roubei agora, entregue para quem? Eu não, quem, não tem para quem entregar. Então, eu cheguei a fazer esse comentário com o deputado João Leite. Deputado João Leite, eu vou é, pedir a sugestão de Vossa Excelência. Nós ouvimos primeiro os representantes das empresas ou nós ouvimos primeiro as forças de segurança? A minha sugestão é que sejam as empresas, né? As empresas. Está doendo neles e na gente. Ok. E na polícia, nas polícias também está doendo, mas vamos ouvi-los, né? Então vamos ouvir primeiro. As empresas, para que a gente possa. Ali nós temos dois microfones, que serão feitos o revezamento, né? um fala em um, um, fala no outro, porque nós temos uma uma auxiliar ali, fazendo também a higienização, higienização quando um acaba de usar. Bom, então vamos chamar aqui, para fazer a da palavra, inicialmente, se a gente puder conseguir condensar isso em cinco minutos, porque aí a gente vai dar oportunidade a todos, são várias pessoas que devem falar. Ok? Vou chamar então primeiro o senhor Ricardo Mascarenhas Lopes, cansado, Diniz, gerente de Relações Institucionais da Vivo Minas. Por favor, pode ocupar lá. Bom dia a todos. Tem uma apresentação que a gente preparou e não sei se a equipe vai disponibilizar. Vai ser disponibilizado? Não, acho que nem lá também. Bem, eu já vou começar e vou esclarecer. Eu sou gerente de relações sonorais da Vivo, mas nesse momento aqui eu faço uma apresentação em nome das operadoras Naturalmente Vivo, Claro, Tim e Oi. É, gostaria de começar agradecendo a iniciativa dessa audiência pública. É, deputado João Leite, deputada, deputada Laura Serrano, deputado Sargento Rodrigues, Celiz Laviola e o deputado Léo Portela, que parece que está de forma. Santana Gustavo Santana também, perdão. É, e agradecer a presença é, da doutora Cristina Lages, Lopes perdão, e do coronel Webster Vadim de Souza. É, e neste momento eu quero abrir um parêntese particular. A minha mãe foi professora da Academia de Polícia durante muito tempo e foi, falou para a polícia, falou na formação dos oficiais durante muito tempo e, de certa forma, estou aqui falando, talvez até em nome, até para alguns ex-alunos ex -alunos dela. Então, isso particularmente me deixa muito, muito emocionado e muito satisfeito. E aqui, de certa forma, até presto uma homenagem a ela. É, vamos começar aqui com algumas. Explicações que eu gostaria de fazer. Quando a gente usa um celular para fazer qualquer tipo de coisa, nós estamos, usando, nós estamos usando toda uma rede de telecomunicação, que vai de uma herb, né, falando de forma, de forma mais é, aberta e menos técnica, que é a infraestrutura de suporte, que é uma torre ou uma fachada, é, que são os gabinetes onde estão ali os rádios, etc. e tal. As baterias, as antenas e os cabos. Isso tudo se encontra numa estação radiobase. Temos também os elementos de transmissão, que são as antenas também, os cabos, né? os dutos, que são subterrâneos, o posteamento, que é o posteamento aéreo. E temos, por fim, que é aquilo que a gente tem contato todos os dias, que é o equipamento individual, que é o celular, que é o modem, que é o que a gente usa no dia a dia. É... E quando a deputada Laura Serrano estava falando, eu. Eu, me chamou a atenção uma coisa que eu não tinha percebido e que eu vou fazer uma denominação, vou fazer uma explicação aqui específica. Mas quando qualquer um desses equipamentos, quando o seu telefone celular, quando um cabo, quando um equipamento de rádio, ele é furtado ou roubado, o impacto é muito maior do que patrimonial. O impacto é para a cidade inteira, é para a população inteira. A pessoa deixa de ser um consumidor naquele momento de certa forma para ser um cidadão violado um cabo que é roubado a 30 quilômetros de distância daqui, uma, um rádio que é furtado numa, numa herbe que está a 50 km daqui, impacta diretamente onde eu estou. Então, infratelecom não é apenas um rádio, um cabo, um telefone celular. Infraestrutura de telecomunicação é educação, é segurança pública, é saúde, é comércio, é indústria. É empreendedorismo, é meio ambiente, é cultura. Tudo isso passa por telecomunicação. É, a gente sabe que os, as ruas ficaram mais vazias, a gente sabe que os aeroportos ficaram mais vazios, tudo por causa da pandemia. Então, essas pessoas deixaram de usar o asfalto para usar o cabo, para usar o rádio, para usar o celular. Você não usa mais o asfalto. Você pode ficar uma semana na sua casa que você vai trabalhar, você vai se divertir, você vai seu filho vai ter uma aula sem você usar o asfalto sem você usar a rua tudo trafegando na rede de telefonia celular chega uma pessoa e pratica um furto então ela está interrompendo uma atividade social muito mais ampla do que simplesmente roubando um cabo fazendo alguma coisa então a importância o impacto social é muito grande. E os crimes que a gente consegue identificar que são associados a essas, a essas atividades são furto, roubo, receptação, formação de quadrilha, crime organizado, sonegação de impostos, associação criminosa, lavagem de dinheiro, extorsão, atentado contra a segurança de serviços de utilidade pública, tráfico de entorpecentes e crimes ambientais. Tudo isso está associado a essa atividade. Criminosa. No, cabo, no caso dos cabos, eu trouxe aqui alguns dados que pega os anos de 2018, 2019 e 2020, é, parte de 2020, nesses três anos nós tivemos 300, em Minas Gerais, 353 quilômetros de fios de cabos furtados. É, é, o impacto é absolutamente imensurável. É, e o que, que a gente tem feito para tentar. Sim, daqui a pouco a gente vai chegar nesse slide, obrigado. E o que, que a gente tem feito para tentar. É, acho que posso passar o próximo slide. Para tentar é, mitigar todos esses eventos. A gente, no caso dos cabos, a gente. É... Implanta presilhas e fitas de identificação, é, faz uma elevação da rede, utiliza é, a fibra em substituição dos cabos metálicos, a fibra ótica, embora milhões de vezes mais eficiente do que o cabo, ele não tem um tanto valor econômico. É, aplicação de cabo bimetálico substituindo o cobre também. A gente faz uma série de, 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 de medidas para tornar aquele furto menos vantajoso. Em termos de crime. De, Ações de inteligência, a gente identifica as manchas criminais, a gente é, faz um restramento de frotas que fazem esses tipos de, de transporte, é, a gente tem um envolvimento interno entre as operadoras, a gente tem a troca de ideias com, a, com, as, com as forças policiais, tudo na intenção de tornar menos, é, menos interessante esse tipo de atividade, esse tipo de roubo, esse tipo de crime. E a gente ainda faz uma outra questão da logística reversa todo o nosso cabo que a gente percebe que não serve mais para telecomunicação, mas serviria para venda, para atividades de, de sucata, etc. E tal, a gente faz uma, a gente corta o cabo da, da, da menor, é, do, da menor é, extensão possível e vende para empresas que vão fazer a, a, o tratamento ambiental desses cabos. De, Empresas que a gente conhece, que a gente tem o um controle, que a gente tem a parceria, para saber que realmente a destinação daqueles cabos estão sendo é, os mais corretos possíveis e não estão entrando de novo no ciclo dessas atividades. No caso das baterias, aqui a gente tem um desenho de um lugar faltando as baterias, né? nós tivemos, nesse mesmo período, 2018 a 2020, 12.729 unidades de bateria furtadas. O que isso acontece? Às vezes, um simples pico da energia elétrica, que é algo absolutamente normal e, é, às vezes, até imperceptível, se eu não tenho naquele local uma bateria, aquela minha estação vai cair. Talvez eu não consiga mantê-la funcionando e aquela comunidade. E, uma, e uma, um parênteses que eu abro aqui: às vezes, se eu, tenho, se eu perco uma estação rádio-base aqui em Belo Horizonte, a gente consegue continuar falando, porque são várias e várias e várias, e várias antenas. Se eu estou no interior do Estado, e a gente sabe que todas as cidades de Minas Gerais são cobertas, e só no caso da nossa operadora, nós temos mais de mil localidades, ou seja, que não são sedes municipais cobertas. Se eu furto ali uma antena, se eu furto ali um cabo, se eu furto um rádio, a comunidade inteira vai ficar sem falar. E a reposição, tanto do cabo, dos rádios, das baterias, não é algo fácil. Eu não posso ir ali na loja comprar uma bateria nova. Eu não posso ir ali na. Na internet comprar um cabo novo, são coisas que custam para a gente comprar e, principalmente, se eu coloco em título de reposição, eu deixo de colocar em outra localidade em título de ampliação de sinal. Então, um lugar que eu reponho fatalmente é alguém que está deixando de receber a, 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 o serviço em outras localidades. E eu tenho aqui um dado, só de 2018 para 2019 nós tivemos quase 26% do aumento do furto de baterias. E as ações mitigadoras são a dos bancos de baterias, a gente coloca resina nas baterias para tornar mais pesado, ou seja, passa a ser 120 quilos um, um bloco de bateria, é, é, sensores e alarmes, é, novamente, contato com a polícia civil, contato com a polícia militar, levantamento de, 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 de frota, de, de transporte. Então, tudo que é possível... Fazer em termos de inteligência, em termos de é, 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 equipamentos físicos e tratamento físico, é feito. No caso dos equipamentos que eu coloco aqui, que seriam os rádios de transmissão, nós tivemos 854 unidades furtadas entre 2018 e 2020. Este é um índice que tem. Pode passar as próximas, por gentileza? Nós já estamos aqui na. Mais uma? Por gentileza. Mais uma? Mais uma, estamos bem atrasados aqui. Pode ir. Senhor Ricardo. Pois não. Com relação a esses rádios que o senhor colocou aí, uhum. é, o senhor sabe qual é a destinação do produto furto? Perfeito. É, para onde é mandado? Para quem, quem que faz essa receptação? A empresa consegue identificar isso? Olha, é, eu vou abrir aqui um pensamento: um cabo que alguém furta, você pode vender. Qualquer pessoa consegue ter uma, um proveito em cima disso. Uma bateria pode usar na sua casa, no seu barco, no seu carro de som, ou seja, o uso, vamos chamar é um uso normal. Já o equipamento, o rádio e a, e, a, e, a, e a antena, você não tem uma utilidade normal, doméstica. Aquilo só serve. Você não pode vender aquilo por sucata, custa 350 mil reais às vezes um rádio. Você vai é, é, usar aquilo estritamente. Para que ele se propõe, que é prestação de serviço de telecomunicação, transmissão de dados. Não faz sentido você roubar uma antena para deixar na sua casa, ficar lá guardada no seu armário. Então, aquilo é utilizado na atividade de é, transmissão de dados. É por isso que eu não percebi se a Anatel está aqui presente, mas a presença da Anatel seria muito interessante, porque ela é a agência reguladora, ela é o ente que tem condições de fazer fiscalização e verificar quem está usando. Eu não vou, posso aqui nominar Fulano Beltrano aqui ou ali, mas ninguém usa antena de Abaju. ninguém usa uma, um rádio de, de, de transmissão de dados para é, colocar papel em cima. Isso é para transmitir e para prestar serviço de telecomunicação, transmissão de dados sobretudo. É, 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 essa é a pergunta do senhor extremamente pertinente, porque este... poderíamos dizer então que poderia ser utilizado uma rádio pirata? É, poderia ser utilizado, perfeito, a Rádio Pirata tem que utilizar algum, algum equipamento. Uhum. É, prestadoras de serviços de transmissão de dados também não regulamentados e, quiçá, quiçá até mesmo aquelas que têm autorização para funcionar e fazem uso desses equipamentos. Quando o senhor fala é, transmissão de dados, que, que é, dados. É, é, é internet. internet. É, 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 vamos assim dizer, é, é para poder é, prestar um serviço de internet, vamos assim dizer. Vamos então aqui fazer uma, um paralelo com o Rio de Janeiro, por exemplo, que lá existe a chamada gatonete, seria um mais ou menos isso. A mais gente, ou menos a, a isso. A gente pode considerar isso também. A gente pode considerar isso também. Então caberia às forças policiais e caberia também a agência reguladora para fiscalizar aqueles que são regulares. Né, e a força policial para fiscalizar aqueles que são irregulares. Os regulares que eu falo é quando tem o credenciamento junto à Anatel. A pergunta do senhor fecha exatamente todo o ciclo. Basicamente, o senhor terminou com a minha apresentação aqui, porque é, é essa a, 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 grande, a, a, a nossa grande dor: está indo para onde? Como eu disse, bateria, você pode colocar num barco. O barco funcionar, num carro de som. Cabo, você vende ali para um ferro velho, alguma coisa nesse sentido. E toca a vida. Agora, você vai fazer o que com, com, com uma antena de. Você tem de, é, Chega, porque a tecnologia está avançando muito. Né? É, é, os valores são. Eu não tenho eu Não sou da parte de compras da empresa, mas os valores são substanciais. Principalmente, como eu disse aqui, se eu multiplicar por 854, que foi o número de ocorrências entre 2018 e 2020. E o que mais me, me, me intriga. É, eu estou sempre aqui na casa o senhor me conhece o deputado deputado a quantidade de ofício que eu recebo pedindo para melhorar o sinal ou para aumentar a cobertura. como que eu vou aumentar a cobertura de uma localidade se eu tenho que suprir aquela que teve a, o rádio roubado ontem como é que eu faço isso que tamanho é esse equipamento São, é, tem algumas fotos aí é, não é apenas um, não é uma, um único um único material, um único equipamento, uma, uma, um único produto. São vários outros. Aqui tem uma foto, um gabinete, depois eu deixo com o senhor. Que a pessoa simplesmente vai lá, sabe quais são, sabe para que serve. E um ponto também que eu gostaria de colocar aqui: ninguém furta uma coisa daqui. Se eu quero furtar um celular, uma carteira, eu consigo dar uma destinação tranquila. Mas ninguém furta este equipamento sem já ter toda a cadeia de, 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 de comercialização entre aspas, comercialização já definida. Eu não compro para poder ir ali numa praça no interior da cidade tentar é, vender. Eu compro porque já tem alguém interessado em comprar. Então, é, até o momento de proteger nossos equipamentos, de proteger a, nofra, a nossa infraestrutura, nós estamos aqui fazendo o possível. A partir do momento que aquilo entra no, no, no ambiente, no, no, na, no edifício de alguém, numa, numa estrutura de uma outra pessoa, eu não posso ir lá simplesmente e retirar. Né? E as pessoas são realmente entendidas sobre essa... É, é um crime altamente especializado, isso é o que eu quero dizer. Altamente especializado. Mas, é, sem querer me estender muito, na questão aqui, é, já pode passar até a próxima, a próxima, as próximas apresentações, por gentileza. Por gentileza. Por gentileza, mais uma. Mais uma. Exatamente. É, a gente faz todo o empenho para tentar tornar mais difícil o furto, a ponto de se a pessoa for furtar aquele equipamento ele vai acabar vandalizando. mas aqui nós temos um quadro onde existem os principais, é, os, os municípios com, principal, com, com os maiores números de ocorrência de cabos, que eu faço aqui também uma menção ao, ao que a mesa mencionou antigamente é, é, antes, algum tempo depois algum tempo antes. Cabo serve também para energia elétrica naturalmente. Né, principalmente o cabo de cobre, o de fibra elétrica, ou de fibra ótica, não. Mas nós temos aqui Belo Horizonte, contagem, Divinópolis, governador Valadares e Betim. E no caso aqui de Cabos, Belo Horizonte Contagem e Betim, ou seja, na região metropolitana de Belo Horizonte. Chegamos, às vezes, a ter cinco ocorrências, oito ocorrências por noite. Temos toda uma equipe para tentar mitigar, só que às vezes o reparo eu não vou conseguir fazer em meia hora. Repara, eu não vou conseguir fazer em um dia. O equipamento eu não vou conseguir ter disponibilizado em três dias. Então, o impacto é muito grande. Bateria também, contagem Belo Horizonte, Uberlândia e Pouso Alegre. Equipamentos, placas, roteadores, que é esse, para transmissão de dados, que tu chama aqui de de, de equipamentos. Né? Nós temos aqui Uberlândia e Uberaba, o Triângulo. Belo Horizonte, contagem novamente a região metropolitana. E, por fim, juiz de fora, são os cinco mais é, ofensores. Por gentileza, a próxima. É, o que, que a gente propõe, o que, que a gente vê nisso tudo, o que, que a gente aprendeu? É multidisciplinar. Né? Até o, é, os órgãos de controle e de defesa ambiental deveriam atuar nessas, nessas missões, porque às vezes a pessoa furta uma bateria, deixa ali na chuva, deixa ali no chão, contaminando o lençol freático, sem problema, sem até atentar por nada em termos de, de meio ambiente. É, os próprios bombeiros, geralmente esses lugares que fazem a receptação não têm licença do corpo de bombeiro. É, as próprias prefeituras têm condição de ajudar, e é muito importante, porque eu acho que o alvará de um receptador tem que ser caçado, que o estabelecimento tem que ser fechado, a imputação criminal é da pessoa, mas aquele estabelecimento ele tem que deixar de existir, a prefeitura tem que caçar esse alvará. É, o próximo, por gentileza e a gente sempre prega a, a, a sinergia que é estabelecer um contato direto com, a delega com as delegacias especializadas é, fazer operações sistêmicas, não adianta a gente fazer uma operação e depois de algum tempo abandonar a polícia, não seguir com aquela com aquela, com aquela métrica, com, aquela, com aquele procedimento e aqui eu quero fazer, é, deputado só um instante aqui, eu queria fazer, antes que eu me esqueça, uma uma eu até me um ofício para o senhor, é, uma operação que teve no final do mês passado, da Polícia Civil, que apreendeu uma quantidade, foi noticiado em tudo que é tipo de imprensa no Brasil inteiro, no Brasil inteiro saiu, uma quantidade absurda, as fotos são impressionantes, parece que você está chegando numa central de distribuição, um lugar maior do que esse, com todo tipo de equipamento, a Polícia Civil, e aqui eu faço uma, um agradecimento ao delegado... Hugo é, dos Santos, ao delegado Tiago Lima, ao Hugo Arruda também, que parece que está aqui, a toda a Polícia Civil. Eu mandei uma carta para o secretário é, de Segurança Pública, porque foi realmente uma, uma ação que me deixou mais orgulhoso ainda do que eu sou de ser mineiro. Realmente, a Polícia Civil deu um show, e eu gostaria aqui de deixar isso registrado. Né? Mas, é, para mim, uma das coisas mais importantes é esse último tópico aqui. É, quando a gente. Quando alguém vai na polícia e fala que teve um celular roubado, aquilo é tipificado, aquilo é colocado, aquilo é feito um detalhamento específico. Quando a gente abre um boletim de ocorrência e fala que foi um furto de cabos e fala que foi um furto de equipamentos, aquilo entra mais ou menos numa vala comum. Aquilo não tem uma, uma um, um detalhamento de registro de ocorrência específico. Então, seria extremamente importante que houvesse. Porque isso ajuda na formulação de estatística, e o que não é estatístico, o que não é mensurável, não existe. Então, este ponto que eu estou colocando aqui, esse terceiro ponto, para mim, talvez seja um dos mais importantes do que eu tenho para dizer, e já estou terminando. Por gentileza, a próxima. Aqui é uma foto que a gente tem da nossa segurança, de um camarada, que não foi nem a primeira vez, talvez não tenha sido a última, que furta uma, uma, uma central nossa, uma herb nossa, e faz. Aí, pronto, fica aí de forma tranquila. A gente não tem condição, por mais que a gente tenha a imagem online, nós não temos condição de chegar lá em menos de duas ou três horas. Próximo. Aqui também, alguns ambientes, algumas estações nossas que tiveram os, os equipamentos roubados. A gente chega para trabalhar na, na estação, ela está toda aí corrompida. Próximo. É, essas fotos aqui são interessantes. É, esses pontos aqui, esses quadrados em vermelho, mostram que a gente faz quase que a soldagem da porta, ou seja, você não consegue abrir isso, você tem que ter equipamentos específicos para entrar nisso, você não tem a chave, você tem que ter uma, uma serra elétrica, você tem que ter um equipamento de, de serragem mesmo, os bancos de baterias, como eu disse, que estão aqui na esquerda, chegam a pesar 120 quilos, né, dificultando o transporte. Essa outra, essa, outra, essa estrutura que está aqui, vertical, com essas... É, essa estrutura que está aqui, é, para a pessoa acessar, ela tem que serrar e se serrar, ela vai danificar o equipamento lá dentro. Tudo isso a gente faz de maneira estratégica para tentar combater e tornar mais difícil o furto. Próximo, por gentileza. É. Aqui também, eu acho que essa colocação é muito importante, é que eu vejo um pouco a fala do deputado Sargento Rodrigues, quando ele disse que a pena deveria ser em dobro. Existem quatro projetos de lei no Congresso Nacional, estão todas na CCJ, lá na Câmara de Deputados, e que eu peço aos deputados aqui presentes que é, façam as devidas relações com os deputados federais para falar, é, são estratégicos esses quatro PLs, né? eles tornam, eles mudam a lei geral de telecomunicação para considerar a clandestina a atividade exercida, por mais regular que seja, mas para considerar a clandestina a atividade exercida por equipamentos é, de rede obtidos por meios criminosos, então, se eu tenho ali uma, uma transmissora de dados, uma empresa de internet, e se o pessoal verifica ali que aqueles meus equipamentos são furtados, passa a, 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 a penalidade fica muito maior, a questão fica muito maior. Altera aqui a, a pena de reclusão para 10 anos de furto, roubo, receptação qualificada, interrupção ou perturbação de serviço telegráfico, telefônico, informático, telemático, de informação, utilidade pública, fios e cabos de energia elétrica, inclusive. Então, isto daqui é o que a gente tem de mais importante, eu acho, o principal. Nossos colegas em Brasília eles estão tentando fazer com que isso de fato ande para tornar, não sei se a palavra é essa, mas é para tornar um pouco mais séria e mais possível, principalmente, melhor dizendo, qualquer tipo de repressão. Sr. Ricardo, vou até pedir à assessoria que já imprima essa, esse slide, porque ele já, já compila, inclusive, o entendimento da nossa fala inicialmente. É, a Comissão de Segurança Pública nós vamos produzir aqui um requerimento e eu vou pedir aqui a, a nossa consultora que não faça um requerimento muito resumido não é, escreva faça um detalhamento maior para que a gente possa oficiar todos os deputados federais e senadores do Brasil em relação a essa matéria viu deputado Lente? porque talvez a gente faça todo o debate e um dos principais pontos né obviamente que nós vamos tentar aqui ver o que, que nós conseguimos em termos de legislação estadual nós temos aqui o que, que nós podemos é, complementar auxiliando as polícias civil e militar e também as empresas de, que prestam esse tipo de serviço para é, que a gente tenha condições de também dar uma resposta aqui no âmbito estadual ok Exatamente. era isso que eu tinha para falar estou aberto aqui a qualquer pergunta agradecer mais uma vez a iniciativa já estive aqui várias vezes para tratar de outros assuntos, mas este é muito importante. Permeia pela Comissão de Defesa do Consumidor. Estive com o deputado Bartô para falar com ele sobre a importância disso também. Boa parte das nossas reclamações, responsabilidade objetiva é nossa, sem dúvida alguma. Mas não tem como eu colocar a minha rede toda numa, numa bolha para tornar completamente inviolável. Então, a gente faz o possível, mas a repercussão, eu repito, é social. Ok. Joãozinho. A excelência que você... tem a palavra, olha que Vossa excelência desejar. Está bem, obrigado. A excelência é o nosso decano aqui. Ah, é? é, é parabéns. Ele, ele é, o de, é o deputado com... É ele mais outros três deputados com sete mandatos na casa. Ah, parabéns. Bem, é, eu queria saber, assim, é, o senhor fez aqui uma elogia à Polícia Civil, não é mesmo? É, por uma operação, o senhor não deu muitos dados da operação, talvez até para é. ter um cuidado, mas... Eu queria saber era a relação das empresas com as polícias, dado o prejuízo que as empresas estão tendo, né, é algo assim monumental, né, de prejuízos, né, é, se é, tem um, uma mesa, um entendimento com as nossas polícias para, é, de alguma forma, é, até dar mais conhecimento para a nossa polícia, até estruturar a polícia em relação às polícias. Em relação a combater este, esse crime gravíssimo, né? mas que muitas vezes é, falta é, um pouco de conhecimento né, de que estruturas são essas. Nós estamos vendo, infelizmente, nós temos 13 mil pessoas morando nas ruas de Belo Horizonte. É, isso aí é um. A gente não sabe o que, que é. Agora me parece que nós temos aí também um crime mais organizado, né? com os receptadores certos, esse rádio é, 350 mil reais. Então eu queria saber é se as empresas têm se reunido com as polícias e de alguma forma dar conhecimento para a ponta das polícias, para aqueles que estão nas ruas, né? muitas vezes é um, é um tenente, é um, é um sargento, é um cabo, é um soldado, é, se aos comandantes está chegando essa demanda das empresas e esse prejuízo monumental que não só as empresas estão tendo, sim, sim. mas o Estado de Minas Gerais está atento com o corte de comunicação que afeta as nossas polícias, afeta é, a saúde, afeta todos, né? Então essa é a pergunta. Como tem sido essa relação que me parece ser fundamental e até recursos para que a polícia possa atuar é, mais fortemente na ponta, não é? Eu creio que, se for dado esse conhecimento, se for dado uma estrutura, para além de conhecimento, até estrutura física para as nossas polícias, poderia perfeitamente minorar não é, este prejuízo monumental das empresas e do Estado. É, primeiramente, é, só para esclarecer, é, é um prejuízo para a empresa, mas, falando de forma muito sincera mesmo, a gente vê isso como uma pena, como uma. Assim, é um prejuízo para a sociedade. Sabe, isso de fato é. Uma coisa é alguém furtar um automóvel da empresa, alguém furtar um, um celular numa loja. Tudo bem, mas vamos lá, isso aqui é social. O impacto feito, eu disse, é, as pessoas vão deixar num dado momento de usar o asfalto, ou usar muito menos o asfalto, para usar o cabo. Então, é realmente muito importante isso. Mas no Brasil como um todo, e em Minas Gerais como especial, as nossas... Empresas eh, e os seus respectivos profissionais da área de segurança têm sim a interação e a sinergia com, a, com as polícias para poder, tanto a investigativa quanto a repressiva, para poder eh, nutri-las de informação, nutri-las de, eh, de, de inteligência no sentido de eh, como identificar, como verificar. É, quais são os possíveis locais que, onde poderia haver a receptação, Então isso ocorre naturalmente a tendência é de ocorrer cada vez mais, mas sem dúvida alguma a gente precisa para que isso ocorra é que realmente aí o estado ou cada estado da federação, mas no caso o estado de Minas Gerais leve isso com a maior é, sensibilidade possível para poder prover as polícias dos devidos recursos para operar. Neste sentido, para combater esse crime que é. Isso é crime mais do que organizado. Isso não é crime organizado, não. Isso é crime mais do que organizado. Então, realmente, precisa de recursos, precisa de informação. E, nesse sentido, a gente dialoga com as polícias para poder passar as nossas percepções. Isso é muito importante. A pergunta do senhor é extremamente oportuna. Senhor Ricardo, é... quero insistir. Eu estou falando em estratégia. A gente tem. A polícia. É, a Comissão de Segurança Pública acompanha. Né? Ela tem uma demanda monumental. Os nossos policiais, empregados aí nas ruas e, e nas investigações, né, a, a, tá sobre os ombros das, das nossas polícias o combate ao tráfico de drogas, né? que, que consome os nossos policiais. Eu estou falando de estratégia, uhum. não é? Quer dizer, é, as nossas empresas são empresas é, muito competentes. Uhum. E que poderiam perfeitamente dar instrumentos na ponta. As polícias. Tem um georreferenciamento feito para as nossas polícias. De locais. Onde é que está esse rádio? Não é? Uhum. Então, poderia perfeitamente dar essa condição para a polícia. Poderia dar uma estrutura de comunicação também nos carros das polícias. Para é, a polícia ter mais condição. Eu estou falando. De algo que os nossos policiais entendem muito bem: estratégia. Não é? Até agora nós temos uma tática para um jogo aí, mas a estratégia nós não temos ainda. Eu queria. Era... O senhor, que é filho de professora da academia, de polícia, de polícia <laughs> pergunta para ela: não é? tem que dotar esses nossos policiais para que eles tenham condição. É, do... Ricardo, a demanda é muito forte sobre a polícia, ela precisa de apoio. Não é? O Estado tem 853 municípios, a polícia está em todos os municípios, está em 200 distritos. Né? Então é, eu, eu creio que tem que ter uma colaboração aí, que o Estado também não vai dar conta disso tudo. Mas é tão importante para a sociedade, é importante para as empresas também. Que estão tendo um prejuízo, não é? que a gente não quer que tenha. Mas o que eu estou apelando para o senhor e para as outras empresas que estão aqui não é de aproximar da polícia, das polícias e dar condição para elas. Pois não, deputado. Eu quero trazer aqui é, a todos: é, o que o deputado João Leite está tentando traduzir na prática foi fruto de uma lei de nossa autoria, e o deputado João Leite visitamos o Centro de Inteligência e Segurança do Itaú Unibanco em São Paulo. Fizemos uma visita com a Comissão de Segurança Pública. E depois de entender todo o funcionamento e de lá produzir o um relatório, é, aportamos aqui um projeto de lei, deputado João Leite, onde a transmissão das imagens deveria ser feita em tempo real, quando as agências de banco fossem, Atacadas para a Polícia Civil e para a Polícia Militar disponibilizadas imediatamente. Aprovamos a lei, eles entenderam a necessidade, e entenderam a, a, a necessidade dessa parceria e assim foi feito. Então, o que o deputado João Leite está trazendo aqui é que as empresas podem né, também encontrar uma forma, uma estratégia de contribuir com as forças policiais, é, facilitando muitas vezes informações, é, imagens, é, algo que possibilite uma tomada de decisão mais rápida pela polícia para coibir, para prevenir o crime e para reprimir o crime. Então, essas, é, fruto de uma lei que nós aprovamos aqui, as imagens hoje são disponibilizadas imediatamente pelas agências bancárias para coibir a prática de. Caixa eletrônico, estouro de caixa eletrônico, roubo e furto às unidades bancárias. Então foi o um entendimento e a comissão fez essa visita lá. E depois que nós trouxemos essas informações e o, a pessoa que eu não estou mais me recordando quem era, deputado João Leite, o responsável, nos mostrou em tempo real. E falou: eu "Vou abrir aqui o um mapa de Minas Gerais. Coisa era tão tão sofisticada que eu mesmo fiquei meio impressionado. Porque estava parecendo mais aquele Stark né, do, do, do filme lá, o Homem de Ferro, que ela abria a tela daquele jeito. E abriu o Estado de Minas Gerais e mostrou. Olha, nesse momento tem uma luz vermelha, uma amarela piscando aqui, ó, tem um alarme. Aí ela abria a agência bancária no município aqui em Belo Horizonte numa tela. Então eles tinham essas imagens o tempo todo. E à medida que elas eram disponibilizadas rapidamente pela para a polícia. Isso facilitaria o trabalho. Nós voltamos de lá, apresentamos o projeto de lei, a lei foi sancionada e, durante o início deste governo, ela foi, inclusive, no início deste governo, ela foi é, regulamentada e colocada em prática, as polícias sentaram e trouxeram. Então, o deputado João Leite estou dando esse exemplo, o deputado João Leite está, é, ao meu ver, é, provocando que vocês possam também pensar como auxiliar, como ajudar nessas informações chegando mais rápido para as forças. Perfeito, deputado Sargento Rodrigues. Eu queria lembrar que o contato da FEBRABAN aqui, o senhor me fez ficar emocionado, é o Edmar Campos, filho do saudoso presidente do Clube Atlético Mineiro, campeão brasileiro, Nelson Campos. Por favor. Sr. Ricardo, o senhor poderia concluir que o assunto estava se entendendo tão bem, mas aí, né... Estrambelhou. Eu o senhor poderia concluir, porque nós temos vários convidados aqui. Não, não, não. É, é exatamente aqui. isso, agradecer. Essa, essa, essa recomendação, essa dica, sei lá, será levada, já, está, já é levada em consideração, então, pela nossa equipe de segurança as respectivas interações são feitas com as forças policiais, de maneira a viabilizar, acho que, o rastreamento de qualquer tipo de atividade que ocorre. Lembrando uma diferença entre atividade bancária, são algumas agências bancárias. Nós temos aí milhares e milhares e milhares de estações radiobase, mas, sem dúvida alguma, existem aquelas que são mais estratégicas, são as concentradoras, que encaminham o sinal para várias outras, que com certeza isso pode ser, eventualmente, melhor dizendo, replicada no nosso ramo de atividades. Muito obrigado. Um grande abraço a todos. Espero que tenha cumprido bem aqui a minha, a minha função. Obrigado, deputado. Obrigado, deputada. Deputado, ao ao pessoal da Polícia Militar, que muito nos orgulha, a Polícia Civil, eu tenho alguns amigos também na Polícia Civil, então me sinto muito, muito feliz de estar aqui falando para vocês também, para os senhores também. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor Ricardo. É bom que o senhor está tendo uma nova experiência né, com a Assembleia. É, nós já tivemos em outras cobrando arduamente <laughs> das empresas. Né, para o senhor perceber que nós cobramos em determinado momento estamos dispostos a contribuir e a somar em outros momentos. É bom o ter essa experiência, hoje, já enriquecedora aqui, e propositiva. Já vim aqui com essa certeza. Muito obrigado. Obrigado, viu? Convidamos para, se alguns dos senhores que a gente for convidar aqui, para fazer uso da palavra, já se sentir é, atendido na fala do senhor Ricardo, para nós tudo bem, ok? Porque ele fez uma explanação maior. E eu percebi que ele fez uma explanação bem mais abrangente. É... Convidamos aqui o senhor André Marques Pacheco, gerente nacional de segurança da OI. O senhor fica à vontade. Se o senhor quiser fazer o uso dali ou aqui embaixo também, pode ficar à vontade. Só vamos agora né, apertar mais o prazo. Bom dia a todos. Bom dia. É, vou falar rapidamente aqui, que eu acho que o Ricardo já representou bastante e já falou exatamente o que a gente pensa aqui do, do assunto. Mas eu queria ressaltar um pouco a questão, que ele falou muito bem também, da questão social, né? do impacto social desse tipo de crime. Né? Hoje, grande parte das pessoas, da comunidade, está em casa e depende do home office né? e depende da transmissão desses dados, depende da internet e uma paralisação, um furto desse, um furto de cabo, um furto de rádio ou de um roteador que paralise toda a internet e para também o trabalho dessas pessoas. Então são pessoas que estão desassistidas em casa. São hospitais que podem parar, são polícia pode parar, bombeiros, a própria assembleia legislativa pode parar. Então o impacto social é muito grande nessa questão. A gente nem fala mais do impacto financeiro porque não faz muito sentido mais para gente, a gente falar só da questão financeira né? porque, é porque aquela questão ah, financeira pode ser o furto de um celular ou um furto é, de um equipamento que só atenda a operador ou um carro um veículo mas o impacto social é o que é importante nessa questão então se assim, eu queria ressaltar esse aspecto e assim uma coisa que a gente vem observando eu sou do rio de janeiro eu, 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 né? e é, sabe que o rio de janeiro a questão de violência é uma questão maior até do que a, que a gente convive aqui em Minas, né? e no Rio de Janeiro a gente tem um problema muito sério com o furto de cabos que ele vem se ampliando dia a dia e a questão dos usuários de droga também, né? que são os maiores é, autores e os praticantes desse tipo de furto. Né? E a questão dos usuários de droga no Rio ela já é uma coisa meio é, já totalmente sem controle, né? Ele, onde você vai você vê o usuário de droga você vê o usuário de crack esse é o cara que furta os nossos cabos que pega o cobre não só nós como de energia elétrica também como disse a deputada aqui também né? e vendem isso nas sucatas né? é, que são os receptadores então assim o grande objeto e eu acho que é o marco dessa reunião aqui que a gente deve fazer é um foco maior na questão da receptação né? aumentar a penalização para esses receptadores, né, ter uma fiscalização mais efetiva dos órgãos de polícia, não que não não que não seja feita, porque até porque a gente tem muita parceria com esses órgãos, então é, mais intensificar mais, aumentar a penalização em cima do receptador. esses projetos de lei que foram apresentados aqui são muito importantes que eles sigam à frente que eles realmente produzam leis com, com uma efetividade maior, né, então é, Hoje no Rio de Janeiro a gente já tem algumas outras situações que a gente vê né, e convive da questão do poder paralelo também né? a gente tem localidades que a gente nem consegue mais entrar para atender né? é, é, são locais, localidades que a gente tem impedimento de acesso por quê porque são comunidades onde está sob o controle de milícia onde está sob o controle de tráfico dos traficantes e nessas comunidades, eles não querem a concorrência das operadoras. Porque eles têm o provedor clandestino. Né? E eles têm o um provedor clandestino por quê? Porque eles furtam os nossos equipamentos. Né? Então, aquilo que o Ricardo até citou é, para onde vão esses equipamentos? Exatamente para esses provedores clandestinos. Né? Então, é uma situação, é, é, um, é uma situação de bola de neve que e, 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 e às vezes fica difícil de controlar se a gente não tiver um basta e não tiver um, um em algum momento, dá um. Dá um paralisar esse tipo de situação. Né? Porque, para não chegar numa situação que hoje a gente já está convivendo no Rio de Janeiro, né? que é uma questão de poder paralelo, impedimento de acesso, de você não poder prestar o serviço. Né? De não querer, de não poder prestar o serviço. Então, esse é um momento importante pra, aqui para Minas Gerais. Eu acho que essa reunião aqui pode ser um marco de mudança completa nessa questão e de identidade mais... Não é, vamos dizer atenção, que isso é uma palavra forte, mas... Para a gente dar mais um certo cuidado né, com esse aspecto do furto dos equipamentos de telecom. Era isso que eu queria falar. Obrigado a todos. Agradecemos o senhor André Marques Pacheco. Convidamos o senhor Maurício Fernandes, gerente administrativo e de segurança da Claro. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia deputados, bom dia mesa. Bom dia convidados, força de segurança pública. É, eu acho que nós já fomos muito bem representados aqui pelo Ricardo e agora pelo André. Eu não queria ser redundante, né, nas falas, porque o mal que acomete uma operadora acomete a outra, né? Então a gente trabalha de forma muito unida no que diz respeito às questões de segurança em Minas, principalmente, né? O que eu queria ressaltar aqui e não deixar de passar, é, perder a oportunidade é agradecer à força de segurança o trabalho da polícia militar o trabalho da polícia civil a gente sabe das dificuldades bem ditas aqui pelo deputado João Leite é, mas a gente está sempre unido onde a gente pode e consegue chegar com as forças de segurança tá e reforço que a cada dia que passa a gente está mais junto a gente faz apresentações nos batalhões quando precisa no interior aqui na capital a gente tenta contribuir com as questões de inteligência. Né? Eu sei que a polícia está desenvolvendo algumas questões de georreferenciamento. E a gente tem muita infraestrutura, né? onde tem os equipamentos ligados, por onde que esses equipamentos estão transitando quando eles estão ligados e online. Então, assim, a gente tem, sim, essa preocupação. Sabe da dificuldade da polícia, mas de forma alguma a gente vê que a polícia esmorece diante das dificuldades. Pelo contrário. Ressaltar o belo trabalho que os policiais fazem em campo e o trabalho investigativo da Polícia Civil. Tá é bom, muito obrigado. Bom dia a todos. Agradecemos o senhor Maurício Fernandes. Convidamos para fazer uso da palavra o senhor Elton Tadeu Rodrigues. Ah, já foi. Bom, então. O Tiago Gomes também já foi representado? Já. Ricardo Luiz Fontes. É o que está online? Bom, verifico, vamos verificar aqui. Sou Ricardo Luiz Fontes Alves, gerente de relações institucionais da Team Brasil. Seu microfone já está liberado. Perfeitamente. Eu, primeiro queria agradecer essa oportunidade da gente poder expor é, efetivamente quais são os percalços que a gente tem dentro dessa questão do furto de cabeamento e dos demais equipamentos da, do sistema de telecomunicações. É, a apresentação acho que foi esclarecedora nesse sentido. Queria também disponibilizar e deixar à disposição da Assembleia Legislativa e dos da, da, de todos os representantes, dos órgãos da polícia é, que qualquer necessidade que a gente pode marcar um grupo de trabalho, pode sentar, conversar, entender quais são as, as possibilidades de, de, de poder achar caminhos dentro dessa, dessa questão que a gente está trabalhando no dia a dia. Né? Acho que foi uma ação inovadora, uma audiência pouco inovadora do ponto de vista em âmbito do Estado, mas também em âmbito nacional, da gente poder, após até a apreensão que foi feita recentemente, demonstrar os problemas, os percalços que as empresas passam do ponto de vista de entregar conectividade, então isso tudo acaba abalando realmente o sistema de conexão. A gente está no momento de pandemia, que é um momento que requer uma conectividade, assim, de uma forma bem, bem ampla. A gente entendeu que é uma necessidade, que é uma realidade, não poderia estar participando aqui agora se não fosse a questão da conectividade. E disponibilizar aí a, a qualquer necessidade para que a gente possa dar as informações, para a gente poder trabalhar de uma forma inteligente dentro desse, desse, dessas questões. Então agradeço a forma toda que foi feita da apresentação, agradeço ao presidente, agradeço aos deputados pela condução dentro dessa desse trabalho que foi feito na manhã de hoje. Muito obrigado pela oportunidade de me coloco à disposição. Agradecemos o senhor Luiz, o senhor Ricardo Luiz Fontes Alves. Convidamos o senhor Sandro Heleno dos Anjos Correia, especialista em segurança, Minas Gerais, Espírito Santo, da Oi. Estende. Já está contemplado na fala dos demais. Indagamos o senhor Alexandre Luiz Pires Chagas, coordenador do projeto Vivo, se já está contemplado ou desejo. Está contemplado? Bom. Ficou mais alguém aqui que não foi chamado das empresas? Bom, Bom feito aqui eu já sabia, por isso. A gente deixou aí o senhor com um tempo maior, fez uma explanação maior, e aí conseguiu, o senhor Ricardo Mascarenhas conseguiu, de certa forma, contemplar é, as falas dos, dos demais. Vamos convidar o coronel Webster Vadim Passos Ferreira de Souza, o comandante do policiamento da capital, é, que inclusive prestigiou a Assembleia com a, a presença dos comandantes das unidades operacionais aqui da capital, obviamente dando demonstração de muito empenho por par da Polícia Militar, o tema que proposto. E eu sou, fico à vontade para poder fazer a explanação, não só, é, e principalmente para essa questão levantada aqui pela deputada Laura Serrano, que eu já havia inclusive colocado, que é, aqui na capital a gente tem esse problema mais acentuado com o roubo dos cabos de cobre, o cabeamento de cobre, que pode afetar da mesma maneira também é, a área da saúde, a área aliás, a, aliás afeta também a própria área da a outra área que é a área da comunicação, é, porque sem energia elétrica também você não liga o cabo da internet. Nem o cabo da TV a cabo. Então, você está, tudo, deputado João Leite, nesse, nesse contexto. E aqui no Hipercentro, o Hipercentro de Belo Horizonte tem sofrido muito e não é diferente em outras partes do Estado. Coronel Webster, o senhor tem a palavra. O senhor pode falar daí, ou se eu quiser falar daquele da tribuna. O senhor fica à vontade. Apresentação. Enquanto vai colocando aqui a apresentação, me permita cumprimentar todos os presentes com um bom dia. E gostaria também de cumprimentar o deputado Sargento Rodrigues, que é o presidente da Comissão de Segurança Pública, da Assembleia Legislativa, grande parceiro da Polícia Militar de Minas Gerais e de todas as forças de segurança, e também pela importante matéria que nós estamos discutindo na, nessa manhã. Né? A gente não sabia o tanto de problemas que os senhores estão passando lá. Temos que conversar. O senhor vai ver aqui que o nosso problema também é muito grande, né, deputado João Leite. Aproveito também para cumprimentar o senhor. Né? Inclusive, dentro das falas dos senhores, a gente foi passando várias é, coisas na minha cabeça, assim, de o que, que a gente pode fazer para estar tá melhorando e e dando uma contribuição ainda maior do que a gente já vem fazendo ao longo aí da nossa missão institucional de Polícia de Segurança Pública. É, e sou como membro aqui é, dessa casa e, e sete vezes já eleitos. A gente já sabe que o trabalho do senhor também é incessante. Agradecer também à deputada Laura Serrano pelas palavras iniciais, de grande exposição do problema, e a senhora já tocou no assunto que. Hoje nos apetece muito, que é, inclusive aqui na nossa, principalmente no hipercentro né, desses furtos aí de cobre, isso vocês vão perceber também o que, é que nós temos feito, as ações estratégicas que nós já viemos produzindo e o que, é que nós podemos ainda solicitamos que a gente faça em conjunto né, para fazermos uma força-tarefa. Enfim, nós vamos estar explicando isso aqui também. Então, muito obrigado. Agradeço também aos deputados é, Celis Laviola. Leo Portela e Gustavo Santana, que nos acompanham de forma remota, o Eli e o deputado Eligrilo. É, gostaria também de agradecer o Ricardo Mascarinhas. Ele falou aqui que a mãe dele é, é nossa professora, mas a gente na Polícia Militar um dos nossos pilares é hierarquia, e disciplina e também é, o cuidado que nós temos com aqueles que que nos formam e que nos orientam, né? E no caso eu gostaria de saber o nome da mãe do senhor. Sim. Ah não, a professora Simone, ela não é professora nossa não, ela é nossa mãe, né? é uma pessoa. É, eu sou irmão do senhor, o senhor falou tudo. Aquilo, professor de constitucional, mas é uma excelente professora, orientadora e para a vida, né? Então, assim o senhor é um afortunado de tê-la como mãe. E, também agradeço muito a palestra do senhor aqui, que contribuiu muito para o nosso tema. Bem, senhores. Primeiramente, me apresentar, né? o Coronel Webster, sou comandante de policiamento da capital, estou nessa função há três meses, mas já vim de uma experiência é, em, na cidade de Vinópolis, que tinha 50, distrito, é, 50 cidades 40 distritos para comandar, uma população lá de 1 milhão mil pessoas, distribuída em 42 mil quilômetros quadrados. Então, assim, é, lá nós tínhamos igual o deputado. João Leite, o João Leite, não, o deputado o Sargento Rodrigues falou, um problema muito sério com questão de distorção de caixa eletrônica. No ano de 2017, nós tivemos lá 31 casos, era um problema complicado, né? e aí, justamente com várias ações estratégicas, né? em 2018 a gente passou para seis casos, em 2019 três, já na minha gestão, e esse ano zerei o crime lá, o que talvez me capacitou para estar tá vindo assumir essa missão. Mas pessoas terem uma, uma noção da grandeza que é Belo Horizonte, né? é, Pode passar por gentileza. É, o nosso desafio é o seguinte: hoje nós temos aqui oito batalhões que estão aqui representados pelos meus comandantes, aproveito também para agradecer e a toda a Polícia Civil de Minas Gerais, na pessoa é, da doutora Cristiane, que também é nossa parceira lá de forma muito integrada, viu doutora? Agradeço muito sua hora que vem coordenando muito bem o primeiro departamento. E ao doutor Hugo, que parece que teve que dar uma, uma pequena saída também. está ali. Ah, só mudou de local aqui. É, parabéns pelo trabalho que a Polícia Civil vem desenvolvendo, ó, aqui, principalmente em Belo Horizonte, que eu venho acompanhando muito. É, então, senhores, é, aqui em, em Belo Horizonte nós temos 487 bairros, 186 aglomerados vilos ou favela, como queiram. É, temos. 4.600 policiais para fazer todo um trabalho e atender uma população hoje de 2.500.000 pessoas. E quando a gente coloca a RMBH, a gente passa aí para 5 milhões de pessoas. Então esse é o desafio que nós temos. né? E aí os senhores sabem, questão de, de recurso, e a demanda é muito grande. Essa aqui é mais uma demanda que nós temos que olhar com bastante carinho, bastante cuidado mas pessoas vão entender que o nosso problema não fica só na polícia militar que tem fazendo várias prisões e, e prendendo muito, mas o nosso serviço desago em algum lugar. Né? então a gente precisa de um apoio e aí talvez seja a própria é, aqui, é, a segurança né? essa casa legislativa pode nos ajudar muito com essa comissão de segurança pública. e aqui em Belo horizonte, peculiarmente nós temos um problema que envolve os moradores em situação de rua. Esse é o nome correto que se dá hoje em dia para esses, para esses, para esses cidadãos que estão aí é, nas ruas de, de Belo Horizonte. É, em março, pode, é, em janeiro de 2018, estava 6.900, segundo a estatística aqui é, do CAD único, que é da Federal, da UFMG. Hoje, aliás, hoje não, em, em maio de 2020, foi feita uma, uma, uma nova contabilização. E já estávamos com 9.035. Prestei muita atenção na fala do deputado João Leite, que falou que esse número já passa de 3 mil, e eu acredito muito no senhor, porque está evoluindo muito grande muito rapidamente esses moradores de rua. Para vocês terem noção, 70% desses moradores de rua que se encontram aqui em Belo Horizonte, porque nós tivemos que fazer um recorte por Belo Horizonte, partindo daqui por, é, é, primeiramente, né? para depois a gente falar, inclusive, talvez até é, do Estado como um todo. É, vem de fora. 30% são realmente moradores daqui. E senhores podem ficar até apasmados, mas nós temos aqui identificados mais de cinco países que estão morando nas nossas ruas aqui de Belo Horizonte. Inclusive, nós já fizemos uma prisão aí de uma pessoa que tinha nacionalidade dos Estados Unidos. É, e, a, e aí nós estamos vendo essa, essa população, é, e aí não é mais uma questão só social. Né, Trata-se de uma questão também policial, porque eles estão morrendo e morrendo muito, inclusive dentro é, de galerias de transmissão de energia. Nós vamos passar uma foto senhores, alguns podem ficar até um pouco chocados, mas é, a intenção é essa mesmo, para mostrar aos senhores que, primeiramente, nós precisamos de dar conta de resolver esse problema dos moradores de rua, criando algumas regras que podem ajudar, inclusive nessa questão aqui dos furtos de carros de energia. É, são distribuídas barracas para essas pessoas que, que não têm um regramento. Né? E aí a gente pode entender até que, de certa forma, tem uma privatização do espaço público. É, recebem cinco marmitex por noite. Alguns relatam para a gente que não sabem nem o que, é que faz com a marmitex. Alguns comem sua carne e jogam o resto fora. Isso né? é relato dos próximos moradores. E eles estão morrendo. Estão morrendo são 15 mortes já esse, já esse ano, inclusive algumas matérias. Eu vou começar falando para os senhores aqui. É, isso é na data de hoje, tá, gente? É, vamos lá. É, só para vocês verem as manchetes de hoje, tá? É, vamos lá. Em cinco anos triplica o número de mulheres em situação de rua. Data de hoje. Morador de rua é preso pela décima vez, suspeito de furtar cabos de cobre. Então nós estamos trabalhando. Vocês vão ver isso aqui na estatística que nós vamos mostrar para os senhores. Só que na área do, do hipercentro foram 122 prisões referentes a furto de cabos. Só questão de novo aí. Tem gente que nós aprendemos pela 49 vez. Vou mostrar pelas iniciais deles. Suspeito de furtar cabos cai de altura de 5 metros em trincheira da Pampulha. Hoje. Homem surta, ameaça, pedestre com faca e faz duas vítimas no centro de Belo Horizonte. Esse caso foi aqui: ó, sujeito lá com faca nem tentou matar, inclusive, dois moradores de rua, porque a população é muito grande realmente, dando facada. Eles estão em estado grave aí. Foi levado, rezamos para que não, não, não morram. Né? Então precisamos de cuidar dessa população. E eles estão furtando furtando muito o, o, os fios de cobre aí. Então, esse é um problema, gente. São 10 mil moradores de rua. Precisamos de uma ajuda. Com urgência. Com urgência temos que olhar esse tema. Pode passar. Algumas estratégias, muito bem lembrado pelo deputado João Leite. Né? É, é, coronel, se o presidente me permite. Vossa Excelência, fica à vontade. Não, coronel, é. Falar de uma experiência que tínhamos muitos anos atrás, o senhor era muito jovem, mas eu fui secretário de Estado de Desenvolvimento Social. E tínhamos, na rodoviária de Belo Horizonte, até para confirmar esses, essa porcentagem que o senhor está dando, tínhamos um centro do migrante. A maioria das pessoas que chegavam de ônibus a Belo Horizonte, do Nordeste brasileiro, a, o ponto final deles era São Paulo, interior de São Paulo. Rio de Janeiro, mas quando chegava em Belo Horizonte, não tinha dinheiro para continuar a viagem. Então nós dávamos um passe livre para que eles continuassem a viagem deles, né? Eu, salvo melhor informação, hoje nós não temos mais esse centro do migrante. O estado passou para a prefeitura e ele foi fechado. Então nós temos pessoas, e o senhor colocou aqui o dado, não é? 30% são de BH. O restante são de onde? Muitos do Nordeste brasileiro. E queriam encontrar com um familiar em São Paulo, no interior de São Paulo, no Rio, e pararam em Belo Horizonte e nas ruas. Né? Eu queria só lembrar isso para ser um dado também para discussão com a área de assistência social do Estado e da própria Prefeitura de Belo Horizonte. Obrigado. É, não, é grato. É, tem, tem outros detalhes, mas como é um tema é, mais. Ele está permeando esse tema nosso aqui, mas assim, a gente não vai aprofundar tanto, mas só para você ter uma noção, tem alguns abrigos, eles não querem ir para os abrigos, não? Porque lá tem regra, tem que tomar banho, tem que comer na hora certa. Então, a gente queria criar algumas estruturas de regramentos do espaço, dessa ocupação, entre aspas, do espaço público, para que essas pessoas também é, tivessem condição de deslocar para, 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 para ter a ter comida. Né? Então, as pessoas estão indo, e de forma, acho até muito interessante, de querer ajudar, mas aí a coisa fica um pouco desordenada. E, e, igual falei, né, tem gente recebendo cinco marmitex por noite e não sabe nem o que, que faz. Troca, aliás, troca por droga. Dentro dessas barracas a gente já tem relatos de, de, de é, eles estarem alugando para fazer é, uso de, de drogas, né? E assim, muita nós, arma é que... branca, enfim. Nós estamos hoje aqui com a manchete, está na manchete do Portal Aida. Morador de rua surte e esfaqueia duas pessoas. É, essa que eu até... Foi no hipercentro aqui, é, mas só para você ter uma noção, nós estamos com 86% de aumento no homicídio tentado por morador de rua. 86% de aumento. Homicídio tentado. Quanto ao homicídio é, consumado, só para você ter uma noção, no hipercentro aqui, que é, que é essa partezinha que fica dentro da contorna, foram esse ano, na área do primeiro batalhão, sete casos de morte o morador está morrendo, porque estão brigando e por coisas bobas. Né? Às vezes, um tínex que um usou do outro. Então, enfim, precisamos de ajudar essa população. Que me dói o coração de vê-las na rua, na situação que elas estão. E, e nós, com um problema de segurança pública, porque eh, nós precisamos, segundo a Organização Mundial de Saúde, abaixar para no máximo 10 mortes por 100 mil habitantes. E nós já estamos quase chegando lá com 11%. Isso devido a um trabalho muito incessante das forças policiais, com várias ações. É, só para vocês terem ideia, gente, esse ano, a Polícia Militar de Minas Gerais, que me orgulha muito e agradeço a minha tropa, principalmente, aqui é que está na ponta da linha que o senhor falou, que o nosso deputado Sargento Rodrigues falou também, fizeram aqui, só em Belo Horizonte, 201,016 operações, 201 mil, 302 mil redes e foram registrados ocorrências que nós registramos 30.650 prisões isso aqui em Belo Horizonte em um ano de trabalho né esse é o desafio aí é, então passa para frente por favor isso aqui, isso aqui são são nossas operações que nós estamos fazendo e, e os senhores olhando essas imagens vocês vão ver o tanto de recolhimento de armas que são utilizadas nos diversos crimes por esses moradores de rua é, Aqui nós temos algumas especificações, questão de, de, de uso de drogas. Eles, esse mesmo caso que o deputado Sargento Rodrigues citou aqui, a pessoa não sabia nem que estava fazendo, totalmente transtornada pelo uso de crack. Foi difícil, até a questão da prisão dele, para manter. A, a, porque nós somos uma polícia muito cidadã. Né? Inclusive, a relata esses moradores que. Eles ficam perto da polícia porque a gente consegue dar para eles a segurança que eles desejam. Então, normalmente, só vai ver os moradores afixados perto da Polícia Militar de Minas Gerais. E nós, lá com a doutora Cristiano, estamos junto lá vivemos essa realidade muito de perto. E aí, faca, tesoura, vergalhões, são várias apreensões aí, nessas várias operações que a gente tem feito. Pode passar? Algumas ações sociais, que a polícia não só aprende. Não polícia também ajuda nas questões sociais. Né? Então tá aí várias ações que nós temos feito para estarmos próximos do problema e tentarmos minorá-lo. Pode passar? Aqui, gente, dentro das nossas ações estratégicas, né, nós temos aí a marca de 121 prisões dia. Né? Fazemos 660 operações por dia. Isso é o trabalho que nós temos feito aí, essa tropa magnífica principalmente, que principalmente acompanha aqui a primeira RPM. E aí, nós vamos falar também da questão da nossa resposta imediata. Nós temos feito as prisões, ou seja, o crime acontece, nós vamos lá e prendemos. Isso é com 23% de efetividade. Quanto à questão da receptação, que é o problema que atinge muito essa questão aí dos furtos de cabo, nós já temos identificado, fizemos operações nesses locais de receptação. Alguns desses locais foram fechados, a Polícia Civil também tem feito essas operações. Só que aí o sujeito está indo lá e abrindo com CP, CNPJ diferente. Então, pega um laranja, ah, nós tivemos caso aí de fazermos a operação, fecharmos o local, passou uma semana, o local está reaberto e fazendo a mesma prática, de transgressão. E isso, a gente não pode ficar enxugando o dia, temos que tomar uma atitude muito rigorosa em relação a essas questões que envolvem a receptação. Porque se não tiver gente para receber esses produtos. Se não tiver gente para receber esses produtos, ele passa a ser é, inviável, né? Muito bem lembrado, pelo senhor, nós temos que também substituir isso aí. Eu sei que é caro, mas as empresas têm que investir na substituição desses cabos por fibra ótica realmente, né? E aí o senhor citou lá também, eu até prestei atenção muito na foto, né? Alguns locais que, que, que a gente viu que são locais mais fechados, às vezes a polícia passa na frente daquele local, mas não consegue ter uma visão do que está que lá dentro. Eu vi que tem várias ações que o senhor já fez mas nós precisamos conversar porque de repente uma delas também nesses locais assim de maior vulnerabilidade talvez até uma uma contratação de uma segurança privada porque a segurança pública para nós ela é muito ampla agora a segurança privada infelizmente fica complicado para a gente estar tá fazendo inclusive porque nós não temos nem a, nem a, nem a própria é, é, talvez se eles lá câmeras e isso né, ainda não foi disponibilizado para a polícia é igual escolas né eu tô, eu, só aqui nós temos 1.600 escolas então assim para a gente vigiar esses locais assim, nós precisamos de, de, de ter uma uma ajuda dos senhores, e aí nessa força-tarefa nós vamos conversar para chegar num, num, num consenso maior. eu falo para todos os senhores aqui. Estamos disponíveis, a Polícia Militar de Minas Gerais está disponível, e acredito que a Polícia Civil deve falar depois, que vai também estar disponível para isso, e também podemos, temos que envolver aí o, próprio, o próprio Ministério Público, porque a ajuda deles é muito importante nessas ações estratégicas. Pode, pode passar, por favor? Aqui são alguns resultados. Né? Olha para os senhores verem, como é que a criminalidade violenta reduziu, principalmente aqui em Belo Horizonte. Em 2017, nós reduzimos 15,3%. Hoje, em 2020, nós estamos com 35,2%. Isso é redução em cima de redução. Para os senhores terem noção, é, pode passar, por favor. É, em 2016, quando nós conseguimos, através de, de utilização de ferramentas analíticas e de inteligência, é, fazemos a, a, a reversão da criminalidade violenta, principalmente no Estado como um todo, mas aqui também na capital. É, nós saímos de 43 mil crimes nessa mesma data, fazendo, né, pegando esse recorte, é, para 10.950 crimes. Hoje são menos 75%, se a gente pegar esses últimos cinco anos. É, se reduzia de 43 mil, repito novamente, para 11 mil crimes, e isso aí é sinal de que o nosso trabalho está sendo bem feito e feito de forma muito interessante. E aí a gente remonta que os nossos índices hoje estão ainda há 25 anos atrás. Esse é o trabalho que a Polícia Militar tem desenvolvido. Esses dados são até dia 31 de outubro. É, pode passar? Aqui nós colocamos também a questão dos homicídios, como eu havia dito para os senhores. Hoje, se a gente pegar um recorte também de 2014 para cá, nós estamos com a redução de 52%. Do ano anterior para esse ano, saímos de 295 para 238. Pode passar? Isso é só a nossa redução histórica. Incidência de fuso de cabo de energia. Apesar do problema ter se avolumado, porque talvez eles tenham se especializado de roubar em roubar equipamentos mais caros, né? mas a gente ainda está ainda com uma redução de 23,7%. Mas, mesmo com essa redução, a gente sabe que os casos são muitos. Né? Hoje nós estamos com 46.461 aqui, é, é, em, do, de 2018 para 2020. Pode passar, por favor? Aqui um recorte, fa fazendo aí o que, que representa o furto de cabo de energia e internet, é, é muito alto, né? são 6,68%, né? contra 93,32% do restante dos furtos em geral. Pode passar. Pois é. E aqui nós colocamos: né? é, 122 presos. Isso aqui foi num dos batalhões. Aí eu vou me permitir falar que foi na área do primeiro batalhão, que é onde estão os maiores casos. É, só esse ano foram 122 pessoas presas. Cometendo é, furto de cabos de energia. Né? Pode passar? Preste atenção nesse número que vai ser importante daqui a pouco, gente. É, aí, aqui, 81% de, da população em situação de rua. Então, ou seja, desses furtos aí, por isso que eu dei muita ênfase na questão dos moradores de rua, é, 81% dos casos estão alinhados com os moradores em situação de rua. Ou seja, 19% não são. Então precisamos atacar esse problema. nem tem que descobrir onde está o problema e atacar. Ok? Pode passar, por favor. É, isso aqui, gente, é, se me permitam colocar, porque isso me, essa cena me dói o coração. É, esse pessoal eles entram para isso aqui, é um, é, um, é um furto, de certa forma, com aumento de pena, um furto qualificado, porque tem um arrombamento, né? Eles tiram essa tampa aí. É, entram lá para dentro, a gente às vezes passa não vê que esse pessoal está aqui, já estava destampado, e aí está terminando dessa forma. Você que é um morador de rua, tá aqui só esse ano foram três casos. Eu vou até permitir passar um pouquinho, passa essa cena, mas é só para vocês entenderem o seguinte, que eles estão morrendo e eletrocutados. Né? Além desse problema que afeta a questão social, que é de, das pessoas terem acesso à internet, eu tenho um problema ainda maior. Eu não posso permitir que essas pessoas continuem morrendo por causa desse problema, não. Né? Precisamos de ter uma atenção especial aí. E talvez até algumas medidas que as empresas possam tomar para dificultar né, que essas galerias sejam tão expostas assim. Okay? É, aqui a repetência criminal. Aí eu acho que é o ponto principal, é a cereja do bolo, deputado Sargento Rodrigues. A polícia tem feito a prisão. Só que o nosso serviço vai desaguar em algum lugar? Aliás, a gente sabe os locais, ele né? passa primeiramente pela Polícia Civil e, posteriormente, é, para os outros órgãos que compõem o sistema de defesa social. Alguém falou aqui, tem uma lei, tem muito interessante a lei específica, mas a gente sabe que, no um caso do furto qualificado, com arrombamento, ele, ele vai lá de 4 a 10 anos, tem, tem alguns casos que é de 5 a 10 anos. Então, já existe é, é, lei para combater a questão do furto, mas... O furto ele não pode ser tratado como com menor potencial ofensivo. Então esse é o grande problema nosso, né? Não se trata de uma lei de menor potencial ofensivo, a lei 9.099. O furto tem, ele tem qualificação no Código Penal, né? Artigo 155. E aí vocês vão ver que só esse ano aqui, ó, de 2020, 538 pessoas foram presas mais de uma vez. Aí eu, eu me permito colocar, aqui são os nomes dos autores, mas a gente colocou de forma aqui que não permita identificação. Nós temos aqui, eu sei o nome, é claro, mas o, o, esse, porque esse aqui, a gente conhece ele muito bem. O primeiro caso aqui, ó, 49 vezes. Na realidade, semana retrasada, foi semana retrasada, né, Micael? Ele foi preso, já era 48, ele passou para 49. Acho que já está até solto novamente. Então você pensa bem. Duas semanas atrás, foi preso. Hoje ele se encontra solto. E o cara fez 49. Então, qual que é o papel da Polícia Militar? Qual que é o meu serviço? É aprender. Isso nós estamos fazendo, e fazendo muito bem. As pessoas podem notar. Isso aqui é só uma, uma amostragem dos casos. São 538 pessoas, e isso dentro do, do, da estratificação que tem a ver com furto de carros de energia. Então, é preciso então que essas pessoas fiquem presas. Então hoje é um gargalo, é o um problema da polícia. Nós temos um, um, uma cachoeira que ela está entrando dentro de um, de um cano de meia polegada. Nós precisamos que esse cano seja aberto. Passa para frente, por favor. E aí aqui, ó, porque a gente, a gente, né, tem como se diz assim, tem que comprovar que o que nós estamos falando não é mentira. Olha aí, ó esse caso aqui está desfocado, não vão perceber quem que é, importante isso, mas aqui é um caso que registro de eventos sociais, ó, isso é 2020 e 2019, está vendo? Só no caso de 2020, um, dois, três, quatro casos: furto, roubo, porte ilegal, furto, com, extorsão, lesão corporal, furto, receptação, furto e, e o sujeito está à liberdade, simples assim, né? E nós prendemos. Que isso aqui é trabalho da polícia militar, pode passar, por favor. Comandante, depois esse, esse uh, slide aí, né? essa tela, vamos um jeito de imprimir aí, porque nós precisamos é, cobrar do, do Procurador-Geral de Justiça e do Tribunal de Justiça. E é. haja polícia para ficar enxugando gelo o tempo todo, é. Hoje, sem gente... que eles tenham também uma postura mais, eu diria, mais condizente em defesa da sociedade. Não vou falar. É, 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 é. Não é atender a pedido da comissão, da polícia, não, é da sociedade, porque é a sociedade que paga. E a gente não pode ter um cidadão desse preço tantas vezes. Aqui, ó, furto, tráfico, roubo, roubo, porte ilegal, roubo, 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 furto, violência doméstica. Talvez nem, nem, talvez nem, nem tornozeleira eletrônica o cidadão tenha. Posse legal de arma de fogo, roubo, vias de fato, agressão. Ou seja, não tem cabimento um cidadão desse estar tá solto, aí depois ele comete o um homicídio. O é, senhor tocou num ponto aí que crucial, né? é crucial. Porque a prática reiterada dos crimes que estão aqui, sem nenhuma resposta do Estado, porque o que não pode é achar que o Estado é só a polícia. Eu sempre falo isso aqui, deputado João Leite. É, nós não podemos enxergar, porque a ação de polícia às vezes requer uma ação de Estado. Então, muitas vezes, senhor, desculpa interromper o senhor, mas é um, isso é muito pertinente. É, um tema muito importante e a gente não pode perder o, a oportunidade. Quando eu falo que o Estado é a Assembleia, é a Defensoria Pública, é o Ministério Público, é o Poder Judiciário, porque a Constituição né, fala, é dever do Estado. E tem gente que acha que o dever do Estado são só as polícias, civil e militar. O Estado ele é muito mais amplo. Não é? À medida que a defensoria pública, o Ministério Público, deixa de ter uma atuação firme e o Poder Judiciário, que Estado é esse? Então lá, é, parece que as pessoas estão longe dos problemas, que não querem chegar perto do problema. Se não quer chegar perto do problema, Apoie quem está na ponta da linha, apoie quem está com o problema resolvendo no dia a dia, né, deputado João Leite? Presidente, a sugestão é visitarmos o presidente do Tribunal de Justiça e o procurador-geral, a é. comissão tem que ir lá até lá, Porque, é muito grave. É, quando eu falo isso, deputada Laura Serrano, eu estava me referindo ao artigo 144 da Constituição do Estado, Constituição Federal. Segurança pública é dever do Estado. Esse Estado não pode ser visto. Apenas de forma milpe, pela Polícia Civil e Polícia Militar. Porque é a chamada persecução criminal. Polícia Militar prende, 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 prende. Entrega a Polícia Civil. A Polícia Civil produz os inquéritos. Remete ao Ministério Público. Se o Ministério Público usa os braços e não toma uma atitude séria, célere. Eu tive uma professora, é, Coronel Webster, lá, minha. Professora David Carine, David Carine Rodrigues, uma americana, que ela disse lá na pós-graduação, lá no Cristo da UFMG, inclusive, eu estou tentando lembrar que o nome do coronel, que eu comentei com o senhor que é meu colega de curso, hoje é coronel da Polícia Militar. Ela dizia o seguinte: a pena para alcançar o seu objetivo. Ela perpassa por três pontos importantes. Ela tem que ser certa, célere e severa. Certa, célere e severa. Se a Polícia Militar prende, a Polícia Civil conclui inquérito e remete ao Ministério Público, no Brasil, será que nós podemos falar, senhor Ricardo, que ela é certa, célere e severa? A pena é branda, ela não é célere e ela não é certa. Então, é isso que a Polícia Militar e a Polícia Civil deparam na outra ponta. Então, a gente percebe claramente que... E quanta energia é desprendida, quantos recursos são desprendidos pelo próprio governo do Estado, com as viaturas da Polícia Militar, com o emprego de efetivo da Polícia Civil, da Polícia Militar, com logística... Com horas trabalhadas, tudo isso se o Ministério Público e o judiciário não der sequência e não fazer que com essa, esse trabalho venha desaguar no sistema prisional, mas o que a gente vê, e eu fiz uma audiência pública aqui, Coronel Webster, deputado João Leite estava presente. O que a gente vê, e aqui veio um dos promotores aqui, um promotor novo e diz: "Ah, deputado, quando nós discutimos a questão da tornozeleira eletrônica, ah, o que a gente percebe claramente que há uma, uma política, uma vontade política do CNJ de desencarcelamento. Bacana. Bacana. Agora, pergunta para o cidadão, né? Imagina, deputada Laura, se a senhora cruza com um cidadão desse aqui solto na rua, se qualquer um de nós, um parente, olha é aqui. Um cidadão desse aqui, se ele não foi encarcerado, se ele não for segregado, não tem jeito. Porque já demonstrou que ele não respeita a regra. Tá, tá claro. Uma coisa é uma pessoa cometer um delito uma vez ali, outra aqui, outra coisa é uma incidência tão grande. E aí a Polícia Militar gasta horas de trabalho, viatura, gasolina, salário, tudo. Aí vem a Polícia Civil, repete também, em termos de todo esse gasto. Encaminha lá. Às vezes, deputado João Leite, a gente vê instituição aqui selecionando crime para investigar, né é, doutor então, Ah, eu quero esse aqui, porque esse aqui tem repercussão nacional. Mas quem fica com o varejo? Quem vai ficar com o varejo do dia a dia? Então, nós temos, deputado João Leite, que cobrado do Procurador-Geral de Justiça e do presidente do tribunal. Bater um pouquinho pela. Eu vou usar um termo aqui bem popular. Não é um termo adequado, até como presidente da comissão. Mas tem que ter dó. Se não tem dó das polícias, tem a dó da cidadão, da população que paga imposto. Porque é isso que a gente vê. As pessoas estão tão distantes. Deputado João Leite, nós temos membros do Ministério Público e do Judiciário tão distantes da realidade tão longe da realidade que né? é, eu não gosto nem de falar do Miserê, não, deputado Júnior. que aí eu não paro de falar, não. É. Então, estão tão distantes que eles esquecem que situação como essa que acontece, porque não estão nem aí, enquanto uma força policial está lá. Por isso que eu falo, segurança pública é dever do Estado... O Ministério Público tem dever com a segurança pública, o Poder Judiciário tem dever com a segurança pública. Não pode ficar num pedestal, num patamar, esquecendo que isso aqui é dever, obrigação. E isso, comandante, isso é, nós temos aqui apenas que cumprimentar e elogiar o trabalho da Polícia Militar, porque realmente é, é muito difícil, é triste para quem está na ponta da linha. É. O que nós temos de positivo nisso é que a gente percebe que a polícia militar é profissional, uma instituição dedicada à Polícia Civil, que não esmurece. Porque se for esmurecer depois de ver o cara preso 15 vezes, 49 vezes, o senhor disse? 49. 49, Laura. É? E aí, onde está o MP que não viu que esse cara foi preso 49 vezes? Onde está o poder judiciário? Alguém tem que ver isso, alguém tem que pegar a caneta e falar assim, olha, vamos guardar esse cara, vamos deixar ele preso, para ele não voltar de novo. Porque senão não tem cabimento. Presidente. Vossa Felipe. Excelência tem a palavra. Nós estamos interrompendo a fala não, do comandante, mas. Mas é muito pontual e excelente a intervenção do senhor. A culpa é do comandante. Com licença, comandante, mas é, eu só queria aproveitar a fala dos senhores aqui e já me colocar à disposição, apesar de não ser membro efetivo da Comissão de Segurança Pública, eu, como liberal, inclusive, considero que, se há três prioridades que o Estado precisa focar, e aí, quando a gente pensa no Estado, eu não estou falando só de governo de Minas, estou falando do Estado como um todo, todos os, pro, os poderes que compõem o Estado, são justamente é, a, a educação, a saúde e a segurança. Então, é. Realmente, através dos dados, das evidências, a gente percebe o trabalho que vem sendo feito. E é, é possível, inclusive, inferir é, várias questões de causalidade né, nessa, nesse problema, que é um problema complexo, mas que precisa ser resolvido. Então, já me coloco à disposição para participar também dessa, dessa reunião com o Tribunal de Justiça, com o Ministério Público, porque eu considero que é fundamental que a gente tenha, de fato, a, a, a punição é, nos casos que, que a gente verifica né, que existe, de fato, a, a, o crime envolvido ali, que essa punição ocorra e que seja efetiva. Porque, muitas vezes, essa recorrência acontece justamente porque a gente não percebe a, a punição de fato. E a punição ela desencoraja não só aquele indivíduo que já comete crimes de forma recorrente, mas futuros crimes que vêm acontecendo na sociedade. Então, só queria... Destacar esse ponto e me colocar à disposição, que eu também faço questão de participar é, dessa reunião, porque é um ponto importantíssimo quando a gente pensa na segurança da nossa população, não só em Belo Horizonte, mas em Minas Gerais. Obrigada. Deputado João Leite, é, o, é, a gente quebrando a Polícia Militar, a Polícia Civil quebrando pedra na ponta do, da linha, quebrando pedra todos os dias, a gente que insistindo, aí vem aquela outra turma e fala: não, põe tudo na rua. Isso né? é um problema. Eu queria deixar aqui registrado, viu, comandante, que eu tentei lembrar aqui o nome do, do meu colega lá de pós lá da UFMG, hoje o diretor de saúde Eugênio Pascoal da Cunha Valadares, Coronel Eugênio, só para deixar registrado aqui, né? Então me, me fez lembrar dessa passagem. O Brasil, realmente, em termos de direito penal, é uma esculhambação, é uma brincadeira, é uma, é, eu diria, zombar da vítima, do cidadão que paga imposto, deputado João Leite. E, e é esse é esse norte que essa esquerda nossa, né, a, a turma da esquerda, deseja para o país. É um país de, de estado de anomia, estado sem lei, né, de balbúrdia. É isso que é o Estado que a esquerda quer no nosso país e que nós temos que combater firmemente para não deixar. Porque. Não há sociedade civilizada sem regras, sem normas né? e sem... É, não há Estado democrático de direito. Não há. Né? E sem força policial, então, aí que não existe mesmo. Só um versículo bíblico, né? O, o Supremo Juiz falou que se não houver punição, a pessoa está sempre propensa a cometer delitos. Então, isso é, é do Juiz Supremo que falou. Então, nós estamos vendo uma pessoa que Cometeu 49, e a nossa polícia prendeu e não teve punição. Não é? O papel da justiça, punição. Se não tem punição, eles vão continuar cometendo. E a nossa polícia enxugando gelo, né? polícia militar e polícia civil, perdendo esse tempo todo, com pessoas que deveriam ser punidas. E lembrando o que deu certo em Nova York, não é? Punição. Punição. As pessoas sabiam que ia ter punição. Infelizmente aqui. Polícia, as polícias estão fazendo o trabalho delas, mas não tem punição. Comandante, retoma a palavra, por favor. Perfeito. Muito obrigado pelas intervenções, né, que isso aí ajuda muito a gente não desistir, como o senhor falou. É obrigação nossa aprender, é mesmo se tiver que aprender 50, 60, 70, nós vamos continuar aprendendo da mesma forma, sem esmurecer, porque a Polícia Militar de Minas Gerais, ela, ela tem como premissa servir para servir. É, mas nós temos algumas ideias. Viu? Então, na hora que tivermos essa força-tarefa estabelecida e tivermos as discussões mais acaloradas aí para mais pontuais, é, nós podemos, inclusive, falar. Hoje nós temos um retrabalho que além da gente prender as nossas serviços de inteligência tem que fazer uma constituição de um dossiê para posteriormente ser apresentado para que na audiência de custódia a gente consiga fazer com que as pessoas fiquem presas. Então, esses casos mais pontuais, nós estamos tendo que fazer esse, esse trabalho. E é um trabalho que precisa ser rápido, célebre. Inclusive, a gente tem como ideia que isso seja colocado no próprio REDS. O próprio REDS já sair esse vínculo criminal que nós temos estabelecido para... Ajudar que aquele juiz também consiga enxergar que essa... Porque, às vezes, é, deputado, pode ser que eles não estão enxergando essa pessoa dentro desse contexto aqui. Eles enxergam um crime separado. Precisamos ampliar a lupa para que o nosso magistrado e talvez o nosso promotor consiga enxergar esses casos aqui como casos de prioridade. E talvez aí, sim, gostaríamos de contar muito com essa comissão, pelo peso que ela tem, para que possa... É, nos auxiliar de que, essas, que as pessoas consigam enxergar verdadeiramente é, esse problema do jeito que nós enxergamos hoje no nosso dia a dia né, no combate diário ao, ao crime violento, principalmente é, pode passar por gentileza? pode passar, aí são outros casos, né? então e aí fica o meu agradecimento não só por esse tema que nós estamos discutindo aqui hoje, mas por vários temas que têm sido discutidos, temas importantes e pontuais. Essa questão da tornozeleira que o seu deputado Sargento Rodrigues relatou aqui, só para vocês ter uma noção, esse ano nós prendemos 500 pessoas que estavam cometendo crime e que estavam usando essas essas tornozeleiras. Ou seja, nós não queremos nada demais, não queremos perseguir ninguém, certo? Nós só queremos fazer o nosso trabalho. E para a gente fazer o nosso trabalho, a gente precisa de ferramentas analíticas, ferramentas que nos estruturem. E esse saque 24, que é da questão do tornozeleira, acontecia o seguinte: principalmente aqui no Hipercentro, novamente falando, o crime aconteceu, a gente conseguia estabelecer. Existe alguém que está com um determinado tornozeleira, é, com, com preencher? Tá. É, Por que ele tem que ser vigiado? Se ele está com tornozeleira, para quê? Né? Se não fosse para ele ser vigiado, não precisava da tornozeleira. E aí a polícia, Webster, consegue... na, próxima, na própria sentença, é, ele é advertido desse monitoramento, na própria sentença. Perfeitamente. Na então, própria assim, decisão eu judicial. não acho que né, nada demais, por exemplo, a gente verificar, olha, o cara estava no local do crime. Né, a gente tem uma triangulação do crime, né? Que a gente fala que é o seguinte: o crime ele, ele precisa do, do, do infrator motivado, precisa da ausência do Estado, e isso não está acontecendo, o Estado está presente. Na pessoa, da, principalmente das forças de segurança pública, e precisa de uma vítima disponível, e que esse infrator com essa vítima se encontre no tempo e espaço. Então, o que, é que nós queremos? É, é retirar esse tempo e espaço aí. Desse infrator é, junto a, a possível vítima. Se a gente verificar que existe essa pessoa lá, isso é posterior o crime, tá, gente? Então, nós não estamos fazendo aí é, abordagens só porque a pessoa está usando a tornozeleira, não. O que nós queremos é o seguinte: aconteceu um crime, tem uma vítima ali, que ela precisa do apoio do Estado, a gente vai lá, verifica essa vítima. Qual a característica, como é que foi, o que, que, que ele usou, como é que é o metodologia. Tem, existe ali uma pessoa que naquele ambiente. É, tem reiteradas é, crimes aí, né? Vamos lá, vamos abordar. É essa pessoa? Simples assim. Qual que é o problema disso? Ah, não, não é não. Então, ótimo, vai embora com Deus. Coronel. Né? Enfim. É, aproveitando a Coronel Cleide aqui, esses 500 casos aí estão ligados também à violência doméstica, pessoas que usam tornozeleira para perman... medidas protetivas, né? Para permanecer distantes? Tem como desmembrar isso? Desculpa. É, o tema, ela permeia, sim, a, a violência doméstica. E é isso tocou num, num ponto crucial, é muito importante para a gente também, porque, às vezes, ele tem medidas restritivas, tem que ficar longe daquelas. É, da, da mulher, protegendo a família. E, e esse acompanhamento. Porque a Polícia Militar é que está mais em contato, ela está disponível para fazer esse trabalho. A gente se coloca, apesar desse desafio todo que eu coloquei para os senhores aqui, né? desse tanto de ocorrências que nós registramos de prisões, né? é, nós estamos ainda disponíveis e queremos fazer o melhor que nós pudermos para estar garantido para essa sociedade, né, que ela tenha aí uma condição melhor de viver, né? e principalmente aqui porque nós somos reconhecidos Minas Gerais como uma das melhores cidades, né, principalmente Belo Horizonte para se viver, e isso permite também a questão econômica, deputado, porque quando você tem um local seguro você estabelece as empresas que estão aqui, ela, pô, se a empresa está se sentindo segura, se ela tem os seus bens tutelados pelo Estado de forma... É, ela vira um círculo virtuoso. Né? A gente vai atrair novas empresas e todo mundo sai ganhando. A polícia ganha porque ela faz o trabalho com qualidade, as empresas ganham, o Estado ganha porque ele vai ter mais atrativos, mais empregos. Então, assim, segurança pública hoje, ele faz parte da cadeia econômica. Talvez seja é, o ponto principal de estabelecimento de atrativos de, de empresas serem estabelecidas aqui é, em Minas Gerais. Tem um local seguro? Tem estrada? Aí, ótimo, vamos colocar as empresas lá. Então, nós vamos garantir para os senhores que nós vamos fazer um trabalho agora pontual em relação a essas questões. Os senhores notaram que não é por falta de trabalho nosso 122 prisões só aqui esse ano. De cabo de energia elétrica. Esses cabos aí, né? Enfim, 122 prisões. Todos estão soltos aí. tá? tudo solto. Muito obrigado mesmo, do coração. Me sinto muito honrado de estar fazendo parte aqui desse, dessa mesa de diálogo, dessa mesa de discussão. Agradeço a todas as pessoas que estiveram aqui presentes, principalmente aos meus comandantes, que representam essa tropa é, da Polícia Militar de Minas Gerais, e principalmente aqui de Belo Horizonte, que tem feito um excelente trabalho. Muito obrigado. Agradecemos ao Coronel Webster. É, nós é que temos que agradecer ao senhor por oportunizar conhecer esses dados e permitir que a Assembleia possa também, através dessas informações, buscar também somar esforço junto à Polícia Militar. É, eu alertava o deputado João Leite que, naquela audiência pública, onde nós discutimos aqui é, o descumprimento de uma lei estadual, deputado João Leite. Vossa Excelência, eu tive a iniciativa, mas aprovada pelo Parlamento, que é a Lei 13968 de 2001, que determinou. É bom que todos os senhores comandantes de batalhões saibam dessa lei. A Lei 13968 de 2001, que é uma lei de minha iniciativa, ela foi fruto, comandante. Eu disse aqui o um dia, porque nós, tivemos, nós temos hoje um adjunto de segurança pública, o senhor Gustavo Tostes, que vedou o acesso da senha da Polícia Militar, aos tornozelados. E a gente percebe que é muito mais um ato pessoal, uma atitude mais é, de interesse pessoal, uma picuinha pessoal, do que uma decisão de Estado. Deputado João Leite, esse é um assunto que nós precisamos levar ao secretário de governo, Igor Eto, porque isso está trazendo um prejuízo enorme para a população, não é para o comandante, tenente-coronel, comandante, o Micael, comandante do 1 Batalhão. Não é para o tenente-coronel Fábio, comandante lá do 22º Batalhão, não. É para a população, tenente-coronel Fábio, prejuízo da população, que não tem a polícia militar ali monitorando. Não é a nossa, é, a nossa tenente-coronel Cleide Barcelos, que é comandando a comandante da primeira companhia independente de prevenção à violência à mulher, não. Como é que a senhora vai fazer violência à mulher se o tornozelado a senhora não consegue acessar a senha dele? O tenente-coronel Marcos Pereira esteve aqui e eu alertei o deputado João Leite, e parece que eu não estou equivocado, se minha memória não me trair, 27% dos casos envolvia violência doméstica. Nós tivemos um exemplo aqui, comandante, que eu homenageei a sargento Marcilane, lembra, deputado João Leite? Aquela belíssima homenagem, quer dizer, demonstrando o tanto que a Polícia Militar ultrapassa e muito a sua missão institucional. Quando nós homenageamos aqui a Sargento Macilane, que foi atender uma ocorrência de Lei Maria da Penha, foi levar, foi chegar na delegacia para encerrar a ocorrência, lá encontrou uma vítima de Lei Maria da Penha com um bebê de três meses de idade. A sargente chamou, experiente, chamou ela para outra sala, a criança chorando, a mãe descontrolada, nervosa, que tinha sido vítima. E a sargento foi lá e ofereceu e amamentou a criança durante 20 minutos. Abriu a farda, levou para um canto reservado e a amamentou. A polícia militar faz isso, deputado João Leite. Deputada Lala Serra Faz uma coisa dessa. Enquanto o senhor Gustavo Tostes secretária de Junto, vem aqui, senta aqui na cadeira e diz, não, é porque existe uma resolução do CNJ. Eu digo se resolução passar por cima de lei, então, deputado Jolito, nós temos que entregar o mandato e ir embora. Resolução do CNJ pode, pode nortear as ações dentro do judiciário. É interna cópolis Assim como a resolução da Assembleia para dentro da Assembleia, mas dizer que ela tem feito erga omnes, ou seja, para todos, aí é rasgar a Constituição Federal, rasgar a, a, a Constituição do Estado. E vem aqui na maior cara de pau dizer. Nós aprovamos o requerimento, deputado João Leite, estamos aguardando, porque a Lei 13968, eu quero aproveitar a presença dos comandantes aqui, muito boa oportunidade, viu, coronel Alves? Para dizer aos senhores. Que quando eu operava a cabine do Copom de 93 a 96, a gente tinha um contato mais próximo com o pessoal da Polícia Civil, principalmente da delegacia de Forza de Roubo, e de vez em quando eu conseguia uma senha. Dava fim de turno no sistema aqui, ó, no computador do Copom, e acessava o SSPMG e tinha acesso aos arquivos criminais. Não, gente, estreia só uma senha. O que, é que o Estado tem que sonegar informação para o próprio Estado? Presidente. Eu já, já concluo. O que, é que nós fizemos? Eleito deputado, eu vim aqui e apresentei um projeto de lei. Ele tramitou em três comissões em primeiro turno, aprovado em primeiro turno, segundo turno sofreu uma vírgula. É a Lei 13968. Determina o acesso comum das informações e prevê punição a agente público que sonegar, reter essas informações. Todas então aprovamos o requerimento, deputado João Leite. Eu fiz a pergunta para o secretário. Eu quero saber quem deu a ordem. Quem cortou a senha? Que doce -se inerte. Que nós não vamos descansar, comandante. Nós não vamos descansar enquanto essa senha não for restabelecida. Que enquanto a polícia militar, pedindo para trabalhar, para servir, e proteger, o outro com atitude pessoal. Mesquinha, pessoal. Eu estou falando secretária secretário de Junta de Segurança Pública. O senhor Gustavo Tostes e o deputado João Leite estava aqui e presenciou. Vossa excelência, tem a palavra. Presidente, é, eu queria destacar aqui sobre a Secretaria de Segurança Pública do Estado que a gente sabe que nós temos um corpo técnico é, de excelência, que é um corpo técnico bastante responsável, é, como o senhor mencionou. Já existem algumas algumas questões que foram apresentadas. Eu tenho certeza que Há uma razão para as decisões que são feitas, mas ao mesmo tempo também existe o espaço para o diálogo e para aprimoramentos. Então, é, como o senhor mencionou, acho que seria o caso não da gente colocar. É, essas críticas, mas procurar buscar a solução e, e resolver as questões. E, e acredito que um contato com a Secretaria de Governo e com a própria Secretaria de Segurança, a gente consegue uma solução muito mais efetiva. Então, só queria complementar nesse ponto, mas respeitando, claro, é, a, a fala da presidência e, e os pontos que foram apresentados aqui. Deputada Laura, é, Vossa Excelência precisava estar aqui no dia para ver a desfaçatez. Com o que o secretário de junto tentou desviar do tema. O que ele fez na prática foi prejudicar o cidadão. O que ele fez na prática foi prejudicar a população. O comandante de batalhão da Polícia Militar, não quer senha para ele, não. Quer senha para ele poder utilizar na ponta da linha e dizer que a resolução do CNJ previa que não poderia violar a intimidade. Intimidade? Que intimidade, doutora? Ou se o cidadão aceita na decisão judicial que ele tem que ser monitorado, monitorado numa tela de computador, ninguém está entrando na casa do, do tornozelado, não está vendo ele pelado, no banheiro, com a mulher dele, na cozinha, no quintal, não. Está monitorando em qual parte da rua do bairro que ele recebeu a determinação, ele está. Apenas isso. Não há absolutamente nenhuma violação. Então, invocou-se uma resolução para tentar encobrir. A sua atitude, que não é atitude republicana. Infelizmente, foi o que aconteceu. Só que nós não vamos descansar enquanto isso não for restabelecido. Então, é bom que o senhor saiba disso, que foi objeto, é bom que a tenente-coronel Cleide saiba disso, que nós não vamos descansar enquanto isso não for restabelecido. Até porque o secretário adjunto está descumprindo a lei, e é a lei 13968 de 2001. Porque quando eu cheguei aqui, deputado, nós regulamentamos o artigo 297 da Constituição do Estado. E nós não vamos deixar que o um retrocesso desse aconteça agora, no ano de 2020. Mas nós vamos procurar, deputada Laura, o vossa excelência tem razão. Já que o, o, o adjunto veio aqui e teve uma postura intransigente e não republicana, nós vamos procurar sim. Nós estamos pedindo uma agenda com o secretário de governo em nome da Comissão de Segurança Pública e outros assuntos, e esse era um dos assuntos o secretário precisa tomar providência imediatamente, porque o prejuízo é do cidadão. Imagine um tornozelar desse aborda uma pessoa e mata e poderia ter sido evitado pela polícia militar. Bom, doutora Cristiana, a gente fez aqui conforme a persecução, viu? Então a senhora não, não, não estranha, não, mas é, é assim mesmo. Quanto a Polícia Militar, o Judiciário e o Ministério Público, a gente vai na mesma linha. Polícia Militar, Polícia Civil, Ministério Público e Judiciário. Passamos a palavra à doutora Cristiane Ferreira Lopes, delegada coordenadora do primeiro departamento de Polícia Civil, representando o doutor Wagner. Da Silva Salles, chefe do primeiro departamento da Polícia Civil. A senhora tem a palavra, fica à vontade. Bom dia a todos, tá ligado aqui? Tá ligado? Tá. Bom dia a todos. É, na pessoa do deputado Sargento Rodrigues, cumprimento os integrantes da mesa e quem está nos acompanhando remotamente e os demais presentes. Pois bem, o é, coronel Webster já falou muito bem aí acerca né, da questão do aumento exponencial dos moradores de rua. Os mora na verdade... Da população em situação de rua, né, Coronel? E ela realmente é. é são é, os autores dos furtos de cabos e desses equipamentos, é, em sua maioria esmagadora, é, é praticado por esses moradores de rua. É, a gente percebe que tem algumas questões criminais envolvendo crime de furto. São crimes praticados sem violência. A pena para o crime de furto ela é pequena. E não há meios mais severos de coibição, meios legais. Sobre o crime de receptação, o doutor Hugo Arruda fará uma, uma breve explanação, uma vez que ele está com investigação em andamento. É, o objetivo do. do da, da, é, do furto né, desses fios, é a retirada do cobre com a queima do fio. E o dinheiro ao ele serve para sustento em vícios e manutenção dessa pessoa nas ruas. Então, o que, que a gente percebe? Depois da implantação das audiências de custódia em todo o país, pelo Conselho Nacional de Justiça, teve manti tem mantido fora das cadeias esses autores de furto. Pois é um, time, é um crime mais comum entre os beneficiários da liberdade provisória, que a gente tem percebido. Dificilmente, se condenado, o réu receberá regimento, regime fechado razão pela qual não faz sentido ele ficar preso antes do julgamento. Então, esse é o entendimento dos tribunais: possíveis soluções. O trabalho preventivo permanente, né, feito aí pela Polícia Militar identificação e prisão do receptador e do autor do furto reincidente. Então, o que eu acho que está faltando aí, talvez, seria um cruzamento dessas informações, coronel, para a gente poder municiar aí o judiciário melhor, para que esses autores de furtos reincidentes, bem como os receptadores, mantenham presos. E Então, a é identificação né, do, e prisão do receptador e do autor de furto reincidente e a manutenção da prisão. Eu sou é, plenamente de acordo né, e creio assim é, vou passar isso também para o Dr Wagner Sales, que a gente entende que essa situação ela perpassa por vários setores aí do Estado né, tanto polícias como defensoria e Ministério Público na questão aí do morador em situação de rua. Então seria interessante a é, criação de uma força tarefa específica e permanente da municipalidade, envolvendo profissionais de várias áreas, Sobretudo Secretaria Municipal de Assistência Social, Guarda Municipal, além da Defensoria Pública, Ministério Público, Justiça, Polícia Civil e Militar, pois é um ciclo criminal de vulnerabilidade social que fica retroalimentando essa situação com furto, a venda dos produtos, prisão e soltura. A PC está trabalhando né, nas investigações de receptação, visando a, identificações, a identificação dos seus autores, monitoramento dos autos e apresentando pelas prisões preventivas. Houve um apagão na cidade, no Hipercentro, aí no dia 7. É, já foi instaurado um inquérito policial para investigar, né, em razão de furto de, furto de fios. É, o primeiro departamento. Através da Regional Noroeste, da Terceira Delegacia Centro, realizou duas operações no ano passado, é, visando em face dos receptadores. E a investigação em andamento, que o doutor Ugarruda poderá falar melhor. Porque o interessante aqui é combater o receptador. né? Sem o receptador, a gente realmente não tem como alimentar esse crime, o crime de furto. E. Só que eu acho interessante também que tem que tem que ter o um envolvimento da prefeitura para o fechamento desses estabelecimentos, porque senão igual o Coronel falou, ele volta, ele abre, é, às vezes transvestido de uma outra de uma outra roupagem para continuar a venda desses produtos que de origem ilícita. Passar a palavra, doutor botou... Ok. Doutor Hugo Arruda. Convidamos. O doutor Hugo. Posso utilizar aquele microfone ah, doutor? Bom, é, bom dia a todos. Bom dia. É, cumprimento o presidente da comissão, deputado Sargento Rodrigues, a quem faz o cumprimento, a quem cumprimento os demais é questão remotamente aqui presente. É, estamos aí diante de um tema é, desde eu sou me apresentando eu sou delegado Guaruda é, sou delegado regional noroeste, né, que abrange aí a área da Lagoinha e também ali as imediações da Pedro II, onde a gente tem um intenso é onde é, nós identificamos aqui na capital como uma área de alta incidência dessa modalidade criminosa na subtração desses materiais aí de fio de cobre, de materiais de telefonia, placas, baterias, dentre outros, né? Justamente o que já foi dito por causa da vulnerabilidade social dessas pessoas que ali vivem na rua, em condições é, de extrema pobreza. Né? e desde que eu estou é, na, na delegacia regional em 2017, nós fomos demandados para uma reunião na prefeitura que englobou aí o Ministério Público, é, a BHIP, que é a empresa responsável pela manutenção semafórica aqui no capital. É a Secretaria de Prevenção e Segurança Pública da, da Prefeitura alertando é, sobre esse problema, sobre essa, sobre essa demanda. A partir daí nós começamos a identificar, estudar os casos e, e é, para os senhores verem, é, nós temos isso foi em 2017 e em 2020 nós estamos aqui é, discutindo a mesma situação. Né, estamos aí perpetuando essa incidência é, criminosa, essa lesão ao patrimônio das concessionárias de, é, de telefonia, de, de iluminação, né? e, e só para vocês terem uma noção da gravidade, hoje a sensação é, dessa é, da atuação é, do reflexo que isso causa é tá diariamente, todo dia a gente vê é, sinais sem estarem funcionando. Há pouco, aos há dois meses, nós perdemos aí numa, numa casa de saúde né? é, é, mais de duas mil vacinas. Então, é, isso causa um prejuízo. Isso sem contar é, os prédios, enfim, é, o risco de vida num acidente. Então, nós estamos perpetuando é, é, esse crime. No início, só para. Tem uma noção da lucratividade que isso causa é, aos receptadores aí é o, que, o nosso foco da investigação é o preço do quilo do cobre era era em torno de 23 reais hoje ele está 42 então é um atrativo é, é, muito grande em razão aí da pandemia da alta do dólar é, é, então essa sensação é muito maior passamos a estudar, é, conhecer o problema com a agência de inteligência da, do departamento e da regional, é, e vimos que é, não havia, não haviam muitos registros por parte da, das concessionárias, ou seja, elas se preocupavam em, em restabelecer né, o serviço essencial, mas não procuravam a polícia para fazer o registro. Né? Então, isso, é, é, é um, alguns fatores é, dificultadores da investigação, eles foram sendo analisados e, ao mesmo tempo, repassados, principalmente é, para a prefeitura, para a BHIP, algumas empresas concessionárias, CEMIG, CBTU, né, que, que são vítimas constantes, incidentes é, nessa atuação. E, e o que, que é importante? Muitas vezes a pessoa é conduzida. Eu, eu vou falar um pouquinho, tanto de quem, considerando que é, é, a gente tem subordinada a plano 4, que recebe os flagrantes é, da PM, da Guarda Civil e, e, e muitas vezes os representantes da, das empresas. É, o, o, qual que é o, o gargalo que nós temos aí? Muitas vezes a gente tem o material. Mas não tem a vítima. Né? Qual, qual seria a vítima? Qual empresa? Então, isso dificulta, muitas vezes, a ratificação desse flagrante. O que, que a gente precisa? É criar uma, um, um, um fluxo de comunicação para que a gente possa identificar imediatamente a vítima, do, é, a, a, vítima do, a proprietária é, do material subtraído. Né? Isso facilita, de sobremaneira. E outra, outra observação que é, é, é o, o, muitas vezes o furto é qualificado e a gente não consegue qualificar judicialmente esse crime, por quê? Por ausência de, é, de, do acionamento imediato, acionamento da perícia técnica, para constatar no local a violação do, do, do obstáculo, né? Então, é, isso dificulta. Então, muitas vezes ele é indiciado pelo furto simples. Né? É, e o furto simples ele permite é, arbitrar fiança é, é, pela autoridade. Permite não, ele, a, a, a autoridade fica vinculada. Né? Então, é, o que, que eu tenho buscado a orientar é, essas vítimas e também... É, é, como fazer para tornar robusta essa investigação? Sempre colocar no, no histórico, ou na, na, quando foram ouvidos em sede policial, em sede catetorária, colocar o prejuízo financeiro com aquela ação que a empresa teve e também o reflexo disso é, é, na, na sociedade. Né? O que, que aquilo causou? Qual foi o prejuízo para repor aquele material? E também o, o reflexo social que isso trouxe, para é, simplesmente tentar sensibilizar também, de repente, com a representação de prisão preventiva, aí a autoridade, é, os membros do MP, a autoridade judiciária, para que ele não seja imediatamente liberado em audiência de custódia, certo? Passando, é, é, analisando dessa forma, nós passa, é, é, vislumbramos que o receptador, a pessoa que, que movimenta financeiramente esse crime, que fomenta é, é, esse delito, ele é o grande responsável e nós passamos a, a, a focar a investigação nesses indivíduos, certo? Tanto é que em 2018 nós fizemos uma operação é, denominada é, Operação Sinal Vermelho, é, pela demanda aí da da prefeitura, né? Participou também a CEMIG, né, tendo em vista que ela também é uma vítima reiterada. É, nessa, nessa primeira operação, em 2018, nós cumprimos cerca de 14 mandados, de, é, mandados judiciais, certo? conduzimos sete receptadores. A operação foi concentrada ali no Hipercentro, principalmente na região da Lagoinha, onde a gente tem uma concentração imensa de receptadores. A notícia é que esses receptadores trocam esse material, inclusive por droga, por crack. Né? Eles remuneram essa, esses usuários com a própria droga. Então, praticam também o, o, o tráfico. Né? Bom, eu deixo... Nessa primeira operação, nós conseguimos recuperar é, baterias estacionárias, é, é, cobre, fiação... Na segunda, no ano de 2019, Operação Choque de Ordem, é, juntamente com, com o primeiro departamento, é, é, nós buscamos agregar ainda a Receita Estadual, tendo em vista que há uma flagrante sonegação fiscal. Esse, esses grupos se beneficiam dessa ausência de recolhimento, esse prejuízo horário. Então, nós trouxemos aí a. a a Receita Estadual, além da, da Guarda Civil, empresas concessionárias, CEMIG e CBTU. Inclusive, há pouco tempo, as linhas de, é, é, do metrô de Belo Horizonte elas, elas quase pararam em razão de um, de um, de um furto. Né? E nessa segunda operação, também fizemos, aí, ampliando, não só para a região da, do Hipercentro, como também contagem. E betim né? nós identificamos o que é o fluxo criminal essa pessoa o, o indivíduo furta né geralmente com, com é, essa pessoa moradora de rua como, como bem falado pelas outras explanações é, em seguida eles passam para pequenos é, receptadores e na sequência, na cadeia criminosa para indivíduos maiores que, que e fundições, enfim. Então nós passamos a concentrar a operação em empresas maiores. Esse segundo esse segundo plano e, e também tivemos conduzimos é, quatro proprietários foram é, conduzidos à delegacia em flagrante, inclusive com é, receptação qualificada, né, que tem de três a oito. É, tivemos aí porte é, de arma de uso restrito e numeração raspada, enfim, um, uma gama de crimes, além da, da, da fiscalização da Receita Estadual. Em um desses alvos, é, ela foi muito bem sucedida, a Receita ela, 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 é, arrecadou um material imenso, que possibilitou aí a abertura do processo administrativo tributário, mas a parte criminal. Ela só entra após esse processo, né? após o, o contraditório, após o, o, o contribuinte supostamente se negar a recolher, porque ele tem algumas oportunidades de extinguir a penibilidade. Bom, é, nós. E eu acredito que essa situação tenha é, aumentado justamente por esse, por essa, esse valor da, do material agregado. Agora também, em, em junho desse ano, nós prendemos uma quadrilha, através da segunda delegacia noroeste, prendeu uma quadrilha que deu um prejuízo de cerca de 24 milhões, subtraindo é, material de telefonia. Né? É, nesse caso, é interessante. É, é que eles não eles vendiam como sucata, apesar de ser um material extremamente é, caro, né? Aí eles subtraíam a placa valendo dez mil e vendiam por cerca de trezentos reais. Então, sem, sem saber o, o real valor daquele daquele material que estava sendo subtraído. Bom, finalizando. É... Estamos, continuamos nos levantamentos aí, sempre focados em quem fomenta, em quem é, distribui o dinheiro, incentiva esse tipo, de, esse tipo de crime, que é o receptador. E, e eu faço uma sugestão, presidente, até é, é, bastante. É, que, eu, que eu acredito que seja é, para unir os esforços significativamente através da polícia militar guarda civil demais é, vítimas desse interessados no, no combate é, nós temos aí o um, um grupo de intervenção né, que é, trazendo o ministério público também o, da gente poder é, indicar alguns alvos algumas é, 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 principalmente de receptadores e também de indivíduos que furtam procurando aí qualificar essa investigação, atuar junto às eh, várias criminais, às várias de, eh, a, a, a vara de inquérito policial da capital, é eh, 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 trazendo a eles essa, essa demanda expressiva, esse prejuízo social que, que nós temos vivendo aí em razão dessa, desse crime, é eh, fazer um grupo para traçar estratégias no sentido de, de conseguir retirar de circulação, principalmente é, receptadores, né? foi dito também a participação da, da, da própria prefeitura, na última operação eles interditaram quatro, é, quatro galpões, né? quatro empresas que estariam... Só que as empresas elas mudam de lugar, elas são dinâmicas, você vê a utilização de laranja, falsidade ideológica. Então, a gente está diante de, um, de, um, de, de uma existência, de uma cadeia criminosa complexa. Né? Então, eu sugiro é, que, que senta, é, formarmos um grupo é, para realmente focar... É, trazendo, como o, senhor, como o senhor havia dito e havia informado, trazendo a responsabilidade também para o Ministério Público e para o Judiciário Mineiro. Bom, é, é mais ou menos isso é, é, a minha explanação sobre, sobre isso. É, se alguém tiver alguma questão, abro aí a palavra. Ok, é, é, doutor Hugo, é, eu entendo também que essa força-tarefa, quando o senhor falou do município, eu comentava aqui com o coronel Webster, deputado João Leite, infelizmente não é todo prefeito que sabe é, como atuar em segurança pública. Uhum. Se os prefeitos soubessem como, como que a prefeitura atua em segurança pública, ajudaria muito a polícia civil e a polícia militar. Mas, infelizmente... No Brasil, isso ainda vai levar muito tempo. É, o código de postura municipal é uma ferramenta muito importante é, para exatamente fechamento dos estabelecimentos. À medida que a Polícia Militar detecta uma ocorrência, faz um reds que encontrou ali, ou a Polícia Civil, numa operação policial, consegue interceptar um receptador dentro de um estabelecimento comercial, qualquer que seja ele, ele tem que ser fechado. Então, infelizmente, a prefeitura precisa ter essa dimensão, ela precisa saber e entender que ela é muito importante nesse processo. Então, nós vamos, é, inclusive, propor um requerimento, deputado João Leite, para que a força-tarefa possa abranger o, a, o Ministério Público, da vara de inquéritos, que é muito importante, uhum. para que chegue ao Poder Judiciário. É, o que o senhor colocou? É, as consequências, os impactos sociais. Eu comentava aqui com a deputada Laura e com o deputado João Leite, o que foi o apagão lá no Amapá. Uhum. Acho que é o exemplo que nós tivemos, o que foi o corte do fornecimento de energia, agora mais recente, e as consequências que nós podemos ter aqui num, né, nesse tipo de corte, deputado João Leite. Hã? Lá é na faga, deputado João de Leite. Então, nós vamos propor um requerimento ao Procurador-Geral de Justiça, ao Presidente do Tribunal de Justiça, ao Chefe da Polícia Civil, ao Comandante da Polícia Militar e à Secretaria Municipal de Segurança Pública. Né? E me parece que a Secretaria de Regulação Urbana, uhum. porque a Secretaria Municipal de Regulação Urbana tem poder de fechar o estabelecimento, uhum. para uma força-tarefa. E aí, obviamente, fazendo aquilo que o senhor falou durante a fala do senhor: fazer uma, uma atuação, um monitoramento de alvos, né? ações estratégicas que devem ser desenvolvidas do ponto de vista é, é, eu diria bem realizada, para não sair fazendo uma operação sem foco. Uhum. né com os alvos bem estabelecidos, então nós vamos, inclusive, propor. Aqui, eu tenho certeza, nós estamos cobrando aqui da assessoria, já para marcar com o presidente do Tribunal de Justiça e, em seguida, com o Ministério Público. A gente ir lá e pedir que eles façam façam a parte deles também. Porque se o Poder Judiciário tem conhecimento que está causando um grave transtorno social, e aí o Ministério Público, é hora deles também ter uma atenção com o tema. Então, o senhor pode ter certeza que. Nós prestamos bastante atenção na fala do senhor e nós iremos propor isso. Okay? Perfeito, perfeito. Agradeço aí a atenção sinto honrado aqui de participar da reunião. Obrigado. Indagamos o dr Hugo Silva, se deseja fazer alguma palavra. Não? Quer usar? Não? Não. Doutora Cristiane, a senhora deseja fazer mais alguma colocação? Sim, é, quando o senhor fala aí da questão da força-tarefa, eu acho interessante a inclusão da defensoria, porque eh, os atores aí dos furtos, né, os autores dos furtos, eles são em sua maioria esmagadora, moradores de rua. E isso vai perpassar por uma questão social, questão de direitos humanos. Então eu acho interessante a inclusão também da defensoria. E gostaria de agradecer, meu departamento, gostaria de agradecer a participação e falar que, eu tô, que estamos à disposição. Para fazer parte dessa força-tarefa e de outros trabalhos também, que, porventura, for ocorrer acerca do tema. Deputado João Lídio, obrigado, doutora Cristiane. senhora, tem a palavra. Queria acompanhar a sugestão da delegada, até para que a Defensoria Pública visse também a, o direito humano da saúde, que é? está previsto na Declaração Universal dos Direitos Humanos, da segurança pública. Artigo 3 da Declaração Universal dos Direitos Humanos, é, a possibilidade da, da educação também, previsto também na Declaração Universal dos Direitos Humanos. É, eu creio que, é, se eles estiverem presentes, eles vão sentir né, como que estão, estão violados os direitos humanos por conta de crimes. Né, e o seu papel como. Operadora da segurança pública é um papel de direitos humanos. Nós precisamos posicionar novamente a questão dos direitos humanos. Está mal, mal posicionada, não é mesmo? É, é, essa era a minha preocupação, deputado João Leite, porque eu tenho acompanhado ações da Defensoria Pública no âmbito da União do Estado, o que eles botaram de preso na rua não foram brincadeira. Essa é a minha preocupação. Em Vossa Excelência. É até bom que a, a nossa consultora. Ao redigir o requerimento, e deixe claro que nós precisamos da participação da Defensoria Pública nessa força-tarefa. Para garantir os direitos humanos. Para garantir os direitos humanos das vítimas. E deixar isso bem claro, porque o que vê a gente vê de ação da Defensoria Pública é apenas colocando preso. Na, na pandemia, então, foi assim porteira. Porteira livre, e aí pacta onde? Na Polícia Civil e na Polícia Militar de novo. Polícia Civil e Polícia Militar de novo. Aí é mais prisões, mais inquéritos, e aí continua aquele ciclo. É, quando eu vi aquelas ações na União, deputado João Leite, e aqui no Estado, quando eu tomei conhecimento, quando a comissão foi oficiada dos 38 mil presos colocados na rua, aquilo... Aquilo a gente fala assim, é coitado do cidadão que paga imposto nesse país. Ah, pandemia. Então, porteira aberta. Botou preso. Né? E agora expandindo o tornozelado. Né? Primeira visita que o deputado João Leite fizemos à central de tornozelados. Nós encontramos presos condenados por estupro com tornozeleira, traficante com tornozeleira. Latrocida com tornozeleira, homicida com tornozeleira. A gente vê somente uma linha né, de flexibilização do direito penal. Parece que as pessoas estão esquecendo as vítimas. Acho que as pessoas estão, que estão anestesiadas com alguma coisa, então entorpecidas com alguma coisa, que estão esquecendo da vítima. Quem não esquece da vítima são as polícias essas não esquecem da vítima porque as vítimas batem o tempo todo na porta da polícia mas parece que uma turma viu doutora Cristiane, doutor Hugo coronel Webster aqui os nossos comandantes a nossa comandante parece que essas pessoas vivem no mundo poético lírico distante da realidade social e infelizmente eu tenho que dizer que começa com deputados começa lá na câmara municipal vereadores com os mesmos discursos deputados estaduais federais não é o caso do nosso colega Bartol que acabou de chegar que tem uma linha né diferenciada a linha muito mais próxima à comissão de segurança pública mas com deputados estaduais com deputados federais senadores advogados promotores juízes desembargadores e eles estão olhando o lado do preso, do preso, do preso, do preso e da vítima mesmo, ninguém está olhando o lado. Então, deputado João Leite, eu peço a nossa consultora que elabore. Nós estamos tentando aqui um contato, já para a gente votar aqui o, os requerimentos. Conseguiu lá? lá. Deputado João Leite. para Deputado João Leite, estamos tentando o um coro aqui com o doutor Eli Grilo. Nosso vice-presidente da comissão, para que a gente já aprove esses requerimentos, porque senão, semana que vem, nós teremos a Assembleia Fiscaliza e aí depois entra a pauta, um projeto, conforme a reunião que nós fizemos ontem com o presidente e dos deputados. Então, pode ser que isso fique. Né, semana que vem, por exemplo, não vai ter espaço para nenhuma extraordinária de comissão. Por isso que é importante a gente votar os requerimentos agora. Para que a gente, inclusive, aqui os nossos participantes. Eu quero aproveitar, deputado João Lito, para mais uma vez é, dizer aos nossos comandantes de batalhões que aqui se encontram que nós não vamos descansar, faço aqui um compromisso com os senhores e com a senhora, enquanto essa questão. Eu comentei aqui com a deputada Laura Serrano, enquanto a gente vai falando aqui, tem, todos nós acabamos utilizando. Né, o WhatsApp para continuar o trabalho né não para né não. a gente está aqui debatendo tá, tá trabalhando. O, o secretário Igor Eto vai nos retornar no final do dia marcando a agenda deputado João leite para encontro com os membros da confim onde nós estaremos cobrando presencialmente os membros da comissão a questão dos excedentes o efetivo da polícia civil da polícia militar do bombeiro do sistema prisional e nós vamos aproveitar para levar essas outras duas questões. A outra questão que eu quero fazer, questão de levar para o secretário Igoeta, essa é a questão do acesso à senha do tornozelado. Essa é a questão de decisão de governo. e Então é, é bom que ele, é, uma vez explicado para ele direito, com quem realmente é do ramo, ele vai entender da gravidade dos fatos e com certeza tomará uma decisão mais acertada. Mas eu quero aqui dizer, aproveitar a presença dos senhores e da senhora, dizer que nós não vamos descansar. A polícia militar tem que ter acesso, não é porque o, o secretário A, B ou C deseja ou não deseja, é porque existe lei. E lei não é para servir de enfeite na prateleira, não. Né? Se for para isso, então nós temos que fechar o parlamento. Né? Então não precisa de leis. Então nós temos aqui, eu fiz questão de, de imprimir a lei aqui e mostrar ao coronel Webster o tanto que essa lei ficou muito bem amarrada. Até bom, deputada Laura, se a senhora pudesse ter acesso, essa lei é de nossa autoria, é de 2001, exatamente para evitar o capte do artigo 1 já diz tudo. A Polícia Militar e a Polícia Civil têm que ter acesso ao sistema de informações disponíveis nos órgãos da administração pública. Ela não falou qual secretaria que era órgãos da administração pública. Então, não, não cabe a resolução do CNJ vir dizer aqui que a lei estadual pode ser descumprida. Então, essa é a lei objeto que a gente precisou aqui cobrar. Conseguiu? Deputado João Leite, passa para a vossa excelência, enquanto eu faço contato aqui com o deputado Aligrilo. Eu queria eu sugerir, vossa excelência, que suspendesse por alguns instantes para despedirmos dos convidados, porque aí é, nós poderíamos aguardar o quórum. ok? É, o tanto a deputada Laura quanto o deputado Bartol que agora chega, colocando a máscara, okay. é, são suplentes nessa comissão e eu sou o titular, então eles não podem me substituir. Nós precisamos encontrar. Eu queria sugerir a Vossa Excelência. Então. Ok, Presidência. É... Presidência, passa a palavra ao deputado Bartô. Bartô para suas considerações. Boa tarde, presidente, boa tarde a todos. Estava é, acompanhando ali pela TV Assembleia no começo, aconteceu um imprevisto, depois teve outra reunião, então tive que me ausentar, mas acompanhei bem o começo aí da, da reunião. E como presidente da, da Comissão do Consumidor, queria só ressaltar. O... Deputado Bartô, é, por gentileza, a máscara. A máscara. máscara. Mas enfim, só para poder ressaltar que a segurança é um dos pilares da sociedade. E quando essa segurança coloca, é, é, quando a sociedade, o, o próprio governo, o próprio Estado, não prioriza a segurança, acaba deixando é, os próprios consumidores numa situação complicada. Porque esses roubos de cabos, roubos de equipamentos, é, assim como o, o, o próprio. Vou colocar aqui essa máscara aqui. É, pois é, sozinho aqui, mas limpou, né? Enfim, desculpa aí, é, voltando ao assunto, é, realmente esse, esses roubos de cabos, roubos de equipamentos, é como o próprio Ricardo comentou, nem sempre o equipamento está à disposição, às vezes são equipamentos que são difíceis de acesso, é, e isso acaba deixando muitos consumidores é, uma situação fragilizada do serviço que está recebendo. Então, é, a gente bate muito nessa tecla que a ideologia liberal é focar em segurança, saúde, educação, infraestrutura e mais nada, onde o Estado vai estar sempre atento às questões que são realmente pertinentes a garantir que cada cidadão é, consiga prover né, seu próprio empreendimento e atender o resto da sociedade com segurança, de explorar o máximo seu potencial. Uma vez que você coloca um Estado para poder fazer tudo, ficar de olho em tudo, acaba que se deixa de lado esses setores são tão importantes. E a gente vê, né, como aqui comentado, que tem um ladrão que roubou já 49 vezes, já foi pego 49 vezes e continua solto. Né? Então, aí chega até ser até um pouco desanimador para quem é da segurança, que tem que estar aí correndo atrás, prende, vai lá e o juiz solta, as leis soltam. Então, o Estado, quando começa a ficar muito confuso, onde as pessoas não entendem direito qual é o papel do Estado, dá brecha até mesmo para a gente não passar desatento pelo olhar da sociedade como um todo, que pessoas como essa continuam livres e causando um grande transtorno para todo mundo, não só para as empresas que têm prejuízo, mas com os consumidores que não têm o um serviço de qualidade, e bem como também até os atores da segurança que acabam ficando um pouco desanimados, uma vez que prende e vê na rua de novo, prende e vê na rua de novo. Então, só para deixar bem claro aqui, nossa posição também como presidente do Consumidor, que a gente apoia muito a segurança para poder realmente, inclusive, trazer serviços melhores para a gente. Obrigado, presidente. Agradecemos a luz, colega deputado Bartô. Estamos agora com a presença do deputado e delegado Eligrilo, deputado Gustavo Santana. Vamos aproveitar aqui já aprovar alguns requerimentos. Passa-se a segunda fase da terceira parte da reunião, que compreende o recebimento e a votação de requerimentos sobre a mesa os seguintes requerimentos assinados pelos deputados Sargento Rodrigues, João Leite e deputada Laura Serrana. Primeiro requerimento, os deputados que subscre... os deputados e a deputada que subscrevem requerem na forma do artigo 103 alinhado ao regimento interno, seja encaminhado ao presidente da Câmara dos Deputados e aos deputados federais individualmente, pedido de providência para apoiar a série de tramitação e aprovação dos projetos de lei 5486 2016, 5852 2016, que altera a Lei 9472, de 16 do 797, Lei Geral da, de Telecomunicações, para considerar clandestina a atividade exercida por equipamentos e elementos de redes obtidos por meio criminoso, bem como dos projetos de Lei 5845 2016, 5853 2016, que altera o Código Penal para estabelecer pena de reclusão por furto, roubo, receptação qualificada, interrupção ou perturbação de. Ser, de serviço telegráfico, telefônico, informático, telemático ou de informação de utilidade pública, de fios ou de cabos de energia elétrica ou de serviços de telecomunicações, bem como os elementos de rede de equipamentos relativos à prestação desses serviços, considerando-se a relevância da modernização da legislação aplicável diante do exponencial aumento desses eventos em todo o país, gerando vários prejuízos de ordem econômica e social às instituições públicas e empresas privadas, a toda atividade comercial e à sociedade de maneira geral. Requer nesta oportunidade seja enviado para conhecimento dos destinatários o link em que consta o inteiro teor da 23 reunião extraordinária desta comissão, realizada em 17 de 11 de 2020, que teve a finalidade de debater o problema de força de cabo de transmissão de sinal telefônico e internet do Estado de Minas Gerais, que afeta significativamente os serviços públicos de saúde e segurança e compromete o trabalho de assinantes residenciais que, em sua maioria, estão trabalhando. Compromete o trabalho de assinantes residenciais, comerciais, em sua maioria estão trabalhando remotamente. O Outro requerimento, também assinado pelos deputados: deputada Laura Serrana, Sargento Rodrigues Leite, A deputada e os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência de Regimentais seja realizada a visita à Procuradoria-Geral. De Justiça do município de Belo Horizonte para discutir sobre o aumento das ocorrências de furtos de cabos de energia elétrica, de transmissão de sinal telefônico e internet e outros equipamentos e elementos associados, bem como a grande repetência criminal, especialmente o IPC de Belo Horizonte, e a busca de alternativas para a atuação das instituições na mitigação dessa prática no Estado. Também em requerimento seja realizada a visita ao Tribunal de Justiça no município de Belo Horizonte para discutir o aumento das ocorrências de furtos de cabo de energia elétrica. E de transmissão de sinal telefônico, internet e outros equipamentos e elementos associados, bem como a grande repetência criminal, especialmente o IPC de Belo Horizonte, e abuso e alternativas para atuação das instituições na mitigação dessa prática do Estado. A presidência solicita a consultoria que possa elaborar o relatório para que seja entregue ao presidente do Tribunal de Justiça e ao procurador de Justiça, fruto dos debates desta audiência. O último requerimento, também assinado pelos deputados, sargento Rodrigues João Leite e deputada Laura Serrano. A deputada e os deputados que subscrevem requerem a vossa excelência na forma do artigo 103, terceiro alineado do regimento interno, seja encaminhado à Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, ao comando da Polícia Militar de Minas Gerais, à chefia da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, à Procuradoria Geral de Justiça, à Defensoria Pública de Minas Gerais e ao Tribunal de Justiça, a Guarda Civil de Belo Horizonte e a Secretaria Municipal de Segurança e Prevenção de Belo Horizonte pedindo providência para evitar os esforços necessários para a formação de a Força Tarefa, para atuação conjunta de órgãos, de todos os órgãos, no âmbito de suas competências, com vista a realizar um trabalho de acompanhamento e monitoramento, prevenção e repressão qualificada de furtos de carros de energia elétrica, de serviços de telecomunicações e equipamentos associados, a exemplo da identificação de autores e receptadores, incluindo o acompanhamento dos moradores em situação de rua. Esses são os requerimentos. Como vota? Como vota o deputado Eli Grilo? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Gustavo Santana? O deputado Gustavo Santana vota sim, senhor presidente. Obrigado, Gustavo Santana. Obrigado, deputado Eli Grilo. Como vota o deputado João Leite? Deputado João Leite vota sim, senhor presidente. Este presidente também vota sim, portanto, estão aprovados os requerimentos. A presidência indaga as autoridades aqui à mesa se desejam fazer alguma consideração final. Deputada Laura Serrano. Senhor presidente, é, eu gostaria apenas de de destacar eh, a qualidade da audiência pública de hoje, parabenizar a presidência pela re realização dessa audiência, agradecer a todos os envolvidos e, e eu acredito que tenha sido uma reunião bastante propositiva e que a partir desses desses trabalhos que vão ser realizados em conjunto e que inclusive eu faço questão eh, de acompanhar, e eu espero que a gente vá ter eh, resultados ainda maiores do que as expectativas. A gente já vê todo o trabalho sério que vem sendo realizado. É, no sentido de, de proteger o cidadão, no sentido de proteger a população é, de Belo Horizonte, de Minas Gerais, mas eu eu fico muito satisfeita assim, acredito que com esse com o resultado da audiência que não termina aqui, que sendo necessário esse acompanhamento próximo da Comissão de Segurança Pública é, da Assembleia, junto com outros órgãos do Estado, é, eu espero que a gente vai ter aí resultados muito positivos e que isso faz parte do papel do Parlamento. Então mais uma vez é, parabenizar a comissão, é, ao presidente, deputado Sargento Rodrigues, ao deputado João Leite, aos deputados que nos acompanham também remotamente, que fazem parte da comissão, deputado Alegrilo, Gustavo Santana, é, as forças policiais do nosso Estado, é, a todos que estão participando desse processo e que é assim que a gente vai chegar nas soluções que a gente precisa e nas melhorias que a gente precisa. Muito obrigada. Agradecemos a sua participação, deputada. Laura Serrano, que muito contribuiu para os nossos trabalhos aqui na data de hoje. Deputado João Leite. Rapidamente, agradecer não é, a presença da nossa Polícia Militar, os comandantes, né, desejar sucesso em cada área de comando aí, no trânsito, né, cuidando da gente no trânsito. É, a Polícia Civil, é, o nosso delegado trouxe aqui informes muito importantes e com a informação que a Polícia Civil trouxe, não é? a nossa delegada, a presença do nosso superintendente, uma expectativa grande é, das, das empresas se unirem às nossas polícias, não é? e ah, o delegado chamou de força-tarefa, não sei como que seria, não é? mas dá até mais condição para as nossas polícias. Eu ouvi algumas coisas aqui muito interessantes, não é? Colocar com mais visibilidade esses aparelhos oportunizando e com iluminação lembrar aqui do meu projeto Campos de luz que iluminou mais de mil campos de futebol e trouxe é, muita segurança por causa da iluminação eu, eu gostei muito não né? uma coisa parece simples mas até a escolha do lugar de colocar é, esses rádios né? é fundamental até para ajudar os nossos policiais ter visibilidade e, de alguma forma, a iluminação também traz é, para os criminosos é, uma oportunidade menor né, de, de delinquir. Então, estou muito esperançoso, viu, Ricardo, dessa força-tarefa aí, chamada pelo delegado de força-tarefa, mas os nossos comandantes terem é, um apoio também das empresas, né, já que eles fazem um trabalho tão importante para a sociedade e para as próprias empresas e para o Estado também. Então, eu saio muito animado e queria dizer também deputado deputados Sargento Rodrigues, né, nós teremos que ter uma próxima reunião. Até para a gente trazer um relatório do encontro com o Tribunal de Justiça, com o Ministério Público e quem sabe termos um relatório já de uma reunião aí é, com, com as empresas e a Polícia Civil e a Polícia Militar, né, que é é fundamental, né? A experiência de São Paulo nos impressionou muito, né, deputado Sargento Rodrigues? E essa possibilidade hoje da FEBRABAN ter um contato direto com as polícias também tem sido fundamental. O, o coronel Elbster, que, que comandou a sétima região, ele trouxe aqui os números do combate à explosão de caixas eletrônicos, né? que diminuiu muito lá. E essa parceria com a FEBRABAN, né, a Federação dos Bancos, foi fundamental. Também com essa Federação das, das Operadoras, também, será fundamental. E, por fim, a gente tem essa ideia muito firme da questão da tornozeleira, para darmos a, as pessoas atendidas pela nossa querida Coronel Cleide, né, mais sossego desses homens violentos, né? É, quero ver enfrentar a Coronel Cleide, né? Enfrentar a mulher lá em casa é fácil, né? Mas enfrentar a Coronel Cleide é diferente. Armada e perigosa. Agradecer a assessoria, né, Flavinha? O pessoal todo que possibilitou aqui é, a exibição, a nossa querida consultora, a doutora Beth, aqui também presente. A nossa TV Assembleia, a Rádio Assembleia. E esse meu ídolo ali presente. Alegrando essa reunião, Timaia está presente aqui. Devolvo para o deputado Sargento Rodrigues. Deputado João Leite. A Vossa Excelência mesmo. Deputado Elegrilo, Vossa Excelência tem a palavra. Boa tarde, presidente. Boa tarde. Boa, boa tarde, meu amigo João Leite, meu ídolo, embora atleticano, né? a gente tem que pagar por esses pecados de ter um ídolo do outro lado da lagoa, mas fazer o quê? É um abraço, Laura, assessoria toda aí que, que ajuda, que compõe essa nossa comissão. Dizer o seguinte, viu, deputado presidente, eu eu vi mais cedo, vossa excelência colocou sobre é, a questão da gatonete no Rio de Janeiro, mas na nossa região também já tem, viu, deputado. Aqui nós antes de eu me afastar nós desbaratamos uma grande quadrilha aqui que estava em atividade na questão de Gatonete, em Uberaba. Né? A questão da força-tarefa colocada pela nossa colega delegada de polícia, me ajuda aí, me chama, que eu estou morrendo de saudade disso, viu? Essa força-tarefa, nós desenvolvemos um aqui para combate à rouba a ônibus e foi muito importante, nós conseguimos diminuir de 126 ocorrências de rouba a ônibus na região do Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba, para seis em dois anos. Então, é muito importante esse tipo de ação, onde composições policiais né, fazem as ações de combate ao crime com todo o êxito e veemência. Né? Fico muito feliz. A questão dos estouros de, de caixa eletrônico, nós tivemos aqui dois grandes roubos em Uberaba, um chamado Rodoban, que nós conseguimos dar uma resposta três dias depois prendemos parte da quadrilha, depois lá em Goiás, é numa operação desenvolvida pela polícia civil e militar. Depois nós tivemos a ação das investigações que prorrogaram e foram até o interior paulista participar de uma mega operação já para desenvolver e prender o restante da quadrilha. Alguns já morreram, outros estão presos e foram assim tocando a vida. Hoje a última foi do Banco Brasil, onde foram presos 11 elementos no mesmo dia do crime. Né? E, naturalmente, com o exercício da atividade e o uso da tecnologia, naturalmente o restante é, já está sendo identificado, provavelmente nas investigações. Olha, fico muito feliz numa reunião dessa, espero voltar o mais rápido possível para a Assembleia. Passamos por uma experiência não muito agradável agora, mas a vida é essa, a vida que se segue. É, não há como você vencer em todas as batalhas. Perde uma, ganha outra e assim vamos embora. Não é isso, João Leite? É isso mesmo. Eu já perdi três vezes, já pedi música no Fantástico e parei. <laughs> Pode deixar que eu ainda não pedi a música, não. Mas eu fico muito feliz só de ver vocês aí. Meu presidente eterno dessa comissão, né? desenvolve um trabalho espetacular, está sempre nos ajudando, nos orientando. E esse João Leite que é o concurso para mim na Assembleia é um dos decanos da Assembleia, quer não dizer o outro aí também. O presidente também é decano aí já, viu? Não, não fica muito para trás não, né? Mas eu e a Laura que somos novatos Estamos é, aí tentando caminhar e aprender com todos vocês. Muito obrigado pela a paciência de nos ouvir. Você só esqueceu de dizer, Eligrilo, que você já é decano de Polícia Civil, né? De, de Polícia Civil eu sou quase bidecano, viu? Ah. 40 anos, como se fosse na sua atividade 40 anos de chapéu, viu? Tá bom. Obrigado, deputado Eligrilo. Deputado Eligrilo, vice-presidente dessa comissão. Agradecemos a participação do deputado Eligrilo, deputado Gustavo Santana, da deputada Laura Serrano. Também nos acompanhou mais cedo, a deputada Celisa Viola. Agradecemos a presença é, do Coronel Webster, da doutora Cristiane e dos, mais, dos demais comandantes aqui da capital presente, dos nossos delegados, dos representantes das empresas que aqui vieram. Esperamos que a gente possa. Também da contribuição da Assembleia. E, deputado João Leite, como lei, a gente não pode fazer ela de forma assodada, de forma apressada. Nós vamos depois reunir internamente com a consultoria para saber em que ponto nós podemos estar aperfeiçoando e se somos competentes para poder tratar a matéria no âmbito estadual. O legislador estadual ele sofre muito, deputada Laura, porque nós ficamos exprimidos entre a União e o município. Temos as questões eminentemente locais e o Congresso pode tudo. E nós podemos uma faixa muito estreita. Quando nós não esbarramos na competência municipal ou federal, esbarramos no visto de iniciativa que é do Executivo. Então, aqui, para aprovar uma lei, você tem que, ser, tem que fazer um contorcionismo danado para conseguir encontrar ali a lacuna da esfera de nossa competência. Muito obrigado a todos. Que Deus... Abençoe a todos nós. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, das autoridades, dos convidados, do público presente. Determina a lavatura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado.